e projetos entre os campos da UFRN do Sudoeste e as empresas convidadas. O tema deste ano é a relação entre a universidade e as indústrias de transformação de alimentos, que desempenham um papel fundamental na promoção do progresso tecnológico, na melhoria da qualidade dos produtos alimentícios e no desenvolvimento sustentável. Essa parceria simbiótica é de grande importância para diversos aspectos da sociedade, da economia e até mesmo da saúde. Em primeiro lugar, as universidades desempenham um papel central na pesquisa e no desenvolvimento de novas tecnologias, também em processos que beneficiam a indústria de alimentos. Os cientistas e pesquisadores universitários têm o conhecimento, a expertise e os recursos para realizar estudos inovadores que resultam em avanços significativos na produção, no processamento e no armazenamento de alimentos. Isso não apenas impulsiona a eficiência da indústria, mas também ajuda a atender as demandas crescentes por alimentos mais seguros, saudáveis e sustentáveis. Além disso, a relação entre a universidade e a indústria de transformação de alimentos promove a formação de profissionais qualificados. Esses graduados se tornam mão de obra qualificada e inovadora para a indústria, contribuindo para o crescimento e a competitividade do setor. A sustentabilidade é outro aspecto crítico dessa parceria. As universidades são envolvidas em pesquisas que visam a redução do desperdício de alimentos, o desenvolvimento de embalagens mais sustentáveis e a produção de alimentos com menor impacto ambiental. As indústrias de transformação de alimentos têm a capacidade de implementar essas inovações de forma prática, tornando-as acessíveis ao público geral. Essa colaboração também é benéfica do ponto de vista econômico. A pesquisa acadêmica muitas vezes resulta em patentes e inovações que podem ser licenciadas ou transferidas para a indústria, impulsionando o crescimento econômico e a competitividade. As empresas, por sua vez, podem fornecer financiamento e recursos para projetos de pesquisa universitária, promovendo uma relação simbiótica que beneficia ambas as partes. Em resumo, a relação entre a universidade e a indústria de transformação de alimentos é de extrema importância para o avanço tecnológico, a segurança alimentar, a sustentabilidade e o crescimento econômico. Essa parceria continua a ser um pilar fundamental na busca por alimentos mais saudáveis, seguros e sustentáveis, beneficiando a sociedade como um todo. Para uma instituição de ensino, é sempre motivo de muito orgulho promover eventos dessa natureza, que estimulam a troca de experiências, as possibilidades de inovação e de projetos em conjunto. Nesta edição, contamos com o apoio dos seguintes parceiros de nossa comunidade empresarial: Associação dos Produtores de Queijo do Sudoeste do Paraná, a ProSud; Grupo Doce Tocê; Formosa Craft Beer; Vibra Agro Industrial e Senac. A dinâmica do Forex Sudoeste será a seguinte: em um primeiro momento, teremos uma apresentação cultural por conta do nosso maestro Paulo César Cislag. Posteriormente, formaremos a frente de honra com falas dos diretores anfitriões. Por conseguinte, cada convidado será chamado à frente para fazer uma breve apresentação de instituição ou empresa. E após as apresentações, teremos um momento de troca de informações, de discussão e até mesmo de formas de aproximação das empresas, indústrias e instituições convidadas com a UTFPR. E por fim, um coffee break para que possamos estreitar as nossas relações e realizar o nosso network. Então agora convidamos o nosso maestro Mauro César Cisar, a apresentação do Conect 2023.
and you can stop to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You are made to go out and get the minute you let her under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the load upon your shoulder. For I know that it's a fool who plays it cool by making his throat a little colder. Na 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 na. Uma apresentação que sempre nos arrepia
né? E agradecemos imensamente por nós termos essa riqueza cultural aqui no Campos, na nossa região, que a gente leva cada vez mais o seu projeto de orquestra coral para as mais diversas pessoas, que isso agradece muito a nossa região e principalmente leva o nome da nossa universidade. Agradecemos. E já convidamos a todos, né, para o concerto, né, de 10 anos especial desse ano, que será novamente no Espaço da Arte, né, nos dias 17 e 18 de novembro. Todo mundo convidado. 17 e 18 de novembro, né, nós teremos, né, mais dois shows, né, sempre casa lotada, então, né, vamos antes já. Não sei como vai ser a dinâmica esse ano, Mauro. Todo mundo já ouviu. Chega um pouco antes, pega o ingresso, troca o apoiamento, mais uma vez, né, que a gente faz ação social. Então, muito obrigado, mais uma salva de palmas. Muito bem. Então, vamos continuando aqui o nosso Conect 2023. Alguns avisos, a gente já está em rito para o Crau. Já iniciamos com os avisos, né? Para aqueles que ainda não confirmaram a sua presença, é interessante, depois que irão ganhar o certificado de participação do Conect, já está passando tanto na apresentação aqui um QR Code, que vocês podem estar, esse aqui, ó, agora, né? Visualizando os seus celulares e confirmando a presença de vocês. Bem como tem nas portas de entrada, depois a gente também vai passar uma folha para vocês escanearem e receberem os certificados. Simplesmente vocês vão colocar as informações pessoais para a gente gerar o certificado para vocês. Tá? Além disso, a gente, antes de formar a nossa mente de honra, eu só gostaria de avisar a todos, nós tínhamos, como vocês viram, quatro empresas, quatro instituições que haviam confirmado conosco. Entretanto, na manhã de hoje, nós tivemos a comunicação do senhor Luiz Fernando, Luiz Fernando Machado, que é diretor da Vibra Agroindustrial da unidade de Pato Branco, né, que infelizmente, devido ao imprevisto, né, que tiveram nas unidades, todos eles, todos os diretores de unidades estão se deslocando para a sede de Vibra em Montenegro. Então, ele pede desculpas de não conseguir participar, né, na data de hoje, não conseguiu alguém para substituí-lo, mas já deixou, né, o seu abraço, o seu forte abraço aqui no nosso evento, que vai participar de outras ações quando for chamado. Muito bem, então agora a gente vai dando prosseguimento, nosso segundo momento, que é a formação da frente de honra dessa solenidade, com algumas utilidades, né, que formam a UTFPR, os campos do sudoeste do Paraná. Então chamamos à frente o justíssimo senhor diretor-geral do campus, Francisco Beltrão, anfitrião dessa tarde, professor Edna Biel. O ilustríssimo senhor diretor-geral do campus de Dois Vizinhos, professor Everton Ricardo Lozano da Silva. O ilustríssimo senhor diretor-geral do campus Pato Branco, professor Gilson Dixon Santos. O ilustríssimo senhor diretor de Relações Empresariais e Comunitárias do campus de Dois Vizinhos, professor Vicente de Paulo Macedo. O ilustríssimo senhor diretor de Relações Empresariais e Comunitárias do campus de Pato Branco, professor Dalmarino Sete. O ilustríssimo senhor representante do SEBRAE, Elisandro Ferreira, conhecido Caixa. Além do mais, agradecemos a presença das seguintes autoridades presentes no nosso evento de hoje. Professor André Zuber, diretor de graduação e educação profissional do campus de Francisco Beltrão. Silvana de Lima, diretor de planejamento e administração, diretora aqui do campus de Francisco Beltrão. Juliano Lima, representante do SEBRAE. Anne Luiz Lupatini Menegoto, agente local de inovação, também representante do SEBRAE. Denise Adam Tchuk,
representante da SEAB, da Arte Francisco Beltrão, professora Ellen Porto, representante da Coordenação de Higiene de Alimentos, a professora Fabiane hoje se encontra em Toledo, né, no congresso a respeito de queijo, é o pessoal que queijo viaja longe, né, estava na França, agora está mais para o oeste do Paraná. Né, e a todos os professores, né, presentes, alunos, né, servidores, comunidade externa, a gente agradece. A gente agradece ainda as mensagens recebidas de agradecimento, né, do pró-reitor de Relações Empresariais Comunitárias, da UDFPR, professor Silvestre Labiac Júnior, né, que desejou sucesso ao evento, e também do Luiz Fernando Machado, o diretor da FIBRA, que infelizmente, né, devido ao ocorrido, não conseguiu se fazer presente, e também recebemos a menção do Executivo Municipal de Francisco Beltrão, né, que devido a algumas ações que vem ocorrendo hoje no município, ou seja, são diversas ações, eventos que nós temos, não se conseguem fazer presente. Então, para proferir a abertura oficial dessa solenidade e seu discurso, passamos a palavra ao diretor do campus de Francisco Beltrão, anfitrião desse evento, professor Hernan Guião. Uma boa tarde a todos. E nada como a gente iniciar um evento desse porte com uma apresentação artística, né? Eu diria, o que é uma universidade sem alunos? Onde é o ponto que nós falávamos, né? Universidade sem alunos tem sentido. E uma universidade onde não existe a cultura, não existe, né, o desenvolvimento humano, que acompanha o desenvolvimento técnico, também não tem sentido. E que bom a gente poder ver, né, nossos alunos, né, desenvolvendo esse lado artístico muito bacana. Gostaria de saudar meus colegas diretores gerais, dois vizinhos de Pato Branco, o Everton e o Gilson, por estarem aqui presentes, bem como os nossos directs, né, Vicente e da Marino, né, que juntamente com o professor Paulo Varela fazem essa força, né, e que gerou essa ideia de fazermos um fórum em conjunto e também rotativo, né? Então, nós estamos aí, acho que é o segundo FOREC, né? O primeiro foi no Papo Branco, e agora nós estamos realizando aqui em Francisco Beltrão. Uma ação conjunta que faz com que as nossas ações como instituição, elas sejam mais fortes, sejam mais eficientes, que possam atingir um maior número de pessoas. A Universidade Tecnológica tem 3 unidades sediadas no sudoeste do Paraná. E é tão importante essa aproximação, essa união, porque nossas ações, elas são muito mais efetivas, né? Os nossos problemas são comuns, então, quanto mais nós juntos estivermos, mais fácil nós conseguimos superá-los. Queria também aqui agradecer a presença, destacar, né, do SEBRAE, na pessoa do meu querido Caixa, né, vou chamar aqui, Caixa, juntamente com a companheira do Juliano e da Dani, né, a gente tem trabalhado junto aí, né, Caixa, e temos tido sucesso, principalmente hoje ainda temos um evento com o Conselho, né, onde vai ser apresentado aí o planejamento ELI, e que a gente teve um salto muito significativo, né, desde que começamos a trabalhar nesse sentido. E também saudar aí os diretores, os nossos diretores presentes, a gente, Francisco Beltrão, o Sr. André, a Silvana, que está aí. Saudar o corpo docente do curso de Engenharia de Alimentos, hoje representado pela professora Ellen, né, e os demais aqui presentes. Esse FOREC, ele tem uma conotação voltada mais para a área de alimentos, então, quão importante é essa área, né? E que bom que nós temos um curso, né, que fomenta, né, o estudo na área de alimentos, formando aí profissionais capazes de fazer a diferença lá fora. Quero saudar também os nossos técnicos administrativos, eu faço sempre questão de citar, que eles às vezes não estão aos nossos olhos nesse momento, mas eles com certeza contribuem muito para que esses eventos aconteçam. Aproveitando, Paulo,
né? Saudar o grupo da DIEC, que eu vejo aqui juntinho, aqui, Francisco Bertrão, né? Indiamara, Anice e o professor Lindomar, né? Que também fazem a diferença e fazem com que as ações de extensão aconteçam. Enfim, acho que não esqueci ninguém, e é importante falar um pouquinho sobre o FOREC, né? Que é como o Paulo havia falado, né? Essa relação da universidade com a comunidade é muito importante, extremamente relevante. E a Universidade Tecnológica, ela se diferencia das demais universidades porque ela tem essa conotação de conectar com os problemas da sociedade e buscar as soluções. Para isso, nós temos dentro da nossa estrutura a DIEC. Nós temos dentro da nossa estrutura o PROEM. Nós temos várias condições que são disponibilizadas para os nossos alunos, para os nossos discentes e também para a sociedade, dessas interações muito produtivas e que resultem em bons produtos, em boas soluções. E esse evento, ele procura justamente isso, aproximar a nossa universidade com a comunidade, estreitando essa relação e buscando dizer, nós estamos aqui, né, como academia, dispostos a auxiliá-los. E da mesma forma, deve vir daí, né, da comunidade, essa intenção de buscar na universidade também esse encontro positivo, essa conexão. Eu acho que todos nós ganhamos, porque é muito difícil para nós da academia estarmos sempre atualizados, né? Principalmente agora, nos tempos mais modernos, onde as coisas acontecem com uma rapidez muito grande, se nós não estivermos conectados com o meio produtivo ou aqueles que estão na linha de frente, a gente começa a ficar defasado em formar profissionais que não estão tão adequados ao que é necessário para o desenvolvimento da sociedade. Então, esse tipo de evento e todas as formas de conexão da universidade com a comunidade são de extrema importância. Né? Já o princípio da Universidade Tecnológica lá, na sua origem, diz, né, nós somos uma universidade que visa buscar o desenvolvimento regional, o desenvolvimento da onde nós estamos inseridos. E isso, e esse evento é um exemplo disso. Queria, então, mais uma vez agradecer a presença de todos, né, e desejar que esse encontro, essa troca de ideias, essa troca de informações seja extremamente produtiva, né, tanto para a universidade como para quem está aqui vindo. E aproveito, é lógico, para agradecer, né, o convite que foi feito e foi aceito das empresas, né, que estão hoje participando, a Formosa, a pessoa do meu amigo Rafael, a Doce Doce, na pessoa da Carla, a ProSud, na pessoa do Valdemir, e infelizmente é uma pena que a Vibra não vai estar junto aí, mas tem sido, né, para nós uma parceira muito interessante. Mas enfim, independente disso, né, torço para que esse evento seja um sucesso, assim como foi o anterior. Muito obrigado, agradeço a todos e passo a palavra ao nosso mestre cerimônia. Muito obrigado, professor Hernan, pela abertura, pelas suas palavras, né? Só relembrando, então, destacando a presença aqui do professor Reinaldo Morita, né, que é vice-coordenador do curso lá de Bioprocessos e Logística. Seja bem-vindo mais uma vez, né, Francisco Beltrão. Enfim, cabe um pouco também ao anfitrião aqui, como direct, agora em nome dos directs, né, fazer uma pequena palavra, enfim. Quem me conhece sabe que eu não uso muito o discurso lido, né, na hora, no sentimento, né, no momento, né? Mas eu preparei, então não vou jogar fora esse material. Acho que foi uma das primeiras vezes, né? Olha como a direct muda a pessoa, acabei de deixar o cabelo, já caiu, rapaz do céu. E a memória também já está ficando um pouquinho mais complicada, né? Então vamos lá. Então, hoje, agora eu vou ler. Isso, se acertem, fazem favor. Então, em nome dos diretores, né, de Relações Empresariais e Comunitárias do campus de
Câncer Beltrão, Pato Branco e Minas Gerais, a equipe daí do Sudoeste Selvagem, a gente é conhecido lá no REC como Sudoeste Selvagem. Tá? Então, aí, o Calmaria é culpado de tudo isso aí. Né? Enfim, se vocês verem, aí tem um WSW, um monte de logotipo, as coisas de nerd do Calmaria, mas enfim, vamos lá. Então, eu gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês nesse evento, pois hoje falamos sobre um tema que é de extrema relevância para o desenvolvimento de nossa sociedade e economia. A aproximação da universidade com o setor produtivo, que é, eu acho, uma das bases nossas que nós temos, né? Se aproximar cada vez mais da nossa comunidade, principalmente do setor produtivo. Essa integração é fundamental para impulsionar a inovação, o progresso, a prosperidade de nossa comunidade. A universidade e o setor produtivo são duas partes vitais de um ecossistema. Quando a gente fala em ecossistema, a gente lembra do SEBRAE, sei por quê. A gente tem várias palavrinhas no ecossistema, e realmente é isso. Tem que ter uma sinergia, tem que começar a acontecer as coisas entre a universidade e a empresa. E às vezes o promotor de tudo isso está ali na pessoa do caixa, né, representando o SEBRAE. Né? E que era, muitas vezes o SEBRAE nos possibilita, né, essa aproximação da universidade com o setor produtivo. Então, a universidade é o berço do conhecimento, da pesquisa, formação de novos talentos. O setor produtivo, por sua vez, é responsável por transformar esse conhecimento em produtos, serviços e soluções que impulsionam o crescimento econômico. Né? Então veja o quanto é importante esse relacionamento. Quando essas duas entidades se aproximam e colaboram de maneira eficaz, todo sai ganhando. Ganha a universidade, ganha a empresa, todo mundo ganha. Ganham as pessoas que estão envolvidas no processo. A universidade pode oferecer insights, pesquisas de ponto, talentos altamente qualificados para as empresas. Ao mesmo tempo, o setor produtivo pode fornecer oportunidades práticas para os estudantes aplicarem seu aprendizado, além de orientar pesquisas em direção a problemas do mundo real. Isso é muito importante para nós, né? Ou seja, como universidade, ensinarmos aos nossos alunos, trabalharmos com os nossos alunos, problemas, situações da vida real. E nesse ponto aqui, eu abro um parênteses até para lisonjear, né? Alguns professores que têm feito isso com grande maestria. E um deles está aqui, o professor Lindomar, né? Que faz muitas atividades com o setor produtivo, gerando, né, ganho econômico para as empresas através, né, dos estudos que são realizados através dos seus orientados. É isso, destaco o Lindomar como um dos professores, mas muitos fazem, a professora Vânia, que está aqui, o professor Luqueta, a professora Hélio, enfim, todo mundo, né, tá aí, os professores também de Desfiz, eu jogo com vocês têm também, né, toda essa conotação de em busca, né, de aprendizado para os nossos alunos do mundo real. Então, a aproximação da universidade com o setor produtivo também é um catalisador da inovação. Quando acadêmicos e profissionais trabalham juntos, surgem soluções revolucionárias e novas tecnologias. Essas parcerias não apenas beneficiam as empresas em termos de competitividade, mas também melhoram a qualidade de vida de nossa sociedade, impulsionando o progresso em áreas como a saúde, a energia, o meio ambiente, a tecnologia, principalmente o que estamos debatendo hoje, que é o setor alimentício. Além disso, essa colaboração para oportunidades e para a criação de empregos, o crescimento econômico e o desenvolvimento de nossas comunidades. Quando as empresas têm acesso a uma força de trabalho qualificada, o investimento e o crescimento tornam-se mais atrativos, promovendo um círculo virtuoso de prosperidade. É imperativo que as universidades estejam abertas às ideias e que sua missão vai além do ensino e da pesquisa acadêmica. Ela também desempenha um papel crucial no fortalecimento da economia e na promoção do bem-estar. É da mesma forma, as empresas devem perceber que investir na educação superior não é apenas filantropia, mas um investimento estratégico para o futuro de seus negócios. Em resumo, a aproximação da universidade com o setor produtivo é uma receita para o sucesso. Ela alimenta a inovação, impulsiona o crescimento econômico e cria um ambiente onde o desenvolvimento e a prática se unem para o benefício de todos. Então, vamos continuar a promover essa parceria, cultivando um ambiente onde o talento e a criatividade possam florescer, né, e contribuir para um futuro mais próspero e também sustentável. Então, esse é o discurso do Direct. Muito obrigado.
Então, agora agradecemos, né, aos componentes da Frente de Honra, né, por suas ilustres presenças e por suas palavras. Aproveitamos a ocasião para convidá-los, né, a ocuparem os lugares junto à plateia para darmos sequências, então, ao nosso evento. Então, liberados, por enquanto. Muito bem. Mais um aviso paroquial. Se eu fosse estudar para a parte, eu acho que eu ia bem, né? Porque eu gosto de aviso paroquial. Bom, vocês já perceberam que hoje nós estamos tendo no campus mais um evento, que é o primeiro simpósio de agronomia do Sudoeste, né? Que é um evento que começou na data de ontem, se estende durante todo o dia de hoje, noite, vai até amanhã. Então, a gente está reutilizando, inclusive, alguns painéis, né? Toda essa estrutura, a gente gostaria de agradecer publicamente, né? A coordenação do evento por nos ceder, né, o espaço aqui, a estrutura para o FOREC. É claro que é da universidade, mas boa parte da estrutura que vocês estão vendo ali na parte do fórum, na hora de entrada, é, né, desse evento, do primeiro simpósio de agronomia do Sudoeste. Como eles, a gente vai ter que se adaptar um pouquinho ao cronograma do evento da agronomia, a gente vai fazer uma divisão. Às 15h30, nós teremos um coffee break. Tá? Então, esse coffee break ele será servido em conjunto com o nosso coffee break do FOREC, em conjunto com o pessoal do evento da agronomia. Então, a gente vai fazer as apresentações agora, vai iniciar e deixar, quem sabe, a discussão a partir das 15h45 que a gente retorna. Tá? Mas aí a gente vai ver como que vai aqui o andamento das apresentações de cada um, pode ser que seja mais rápido e a gente dá uma sequência mais rápida também. Tá? Então a gente vai agora para o nosso outro momento, né, que é a apresentação, né, de cada um dos nossos convidados de hoje. Como vocês já viram, a gente tem a ProSud como convidada, nós temos também a Gossi Gossi e a Formosa. Esses são os três que compareceram. Então, convidamos para subir ao palco, né, e fazer sua fala inicial o presidente da Associação dos Produtores de Queijo do Sudoeste de Paraná, a ProSud, senhor Valdemir Voss. É um novo frio, né? Mas então, boa tarde, pessoal. Primeiramente, quero agradecer a oportunidade de a gente estar aqui, né, compartilhando com vocês um pouco da nossa história, que eu sempre comento, né, que a gente como a ProSud, que é a Associação dos Produtores de Queijos Artesanais aqui no Sudoeste, a gente nasceu no berço técnico. E esse berço chama-se o TFPF. Em 2019, a gente foi convidado, desafiado a participar de uma capacitação por 4 meses. E foi a partir desse momento que a gente teve essa oportunidade, que por consequência, por necessidade, de estar nos unindo como associação. E a partir daí, muita coisa vem acontecendo, né? E se deve principalmente ao conhecimento que a gente foi adquirindo entre colegas e entre profissionais. Hoje, né, embora seja muito recente, né, eu diria 4 anos, a partir desse momento, a gente teve essa oportunidade de se lançar como um desafio, como uma oportunidade dentro do mercado que até então não existia. A gente veio trazendo um resgate das receitas artesanais dos nossos pais, dos nossos avós, da nossa região, né? Mas, somado a isso, muita informação, muito conhecimento. E a gente teve a felicidade de ter essa parceria, que além do TFPL na época, a Cressol foi uma parceira financeira, foi e é uma
parceira financeira muito importante para o desenvolvimento de todo esse processo. Também, junto com isso, nós tivemos o apoio sempre integral do Estado, através do IDR, da SEAR, a Denise, obrigado por estar participando, a da PAR. Então, todas as estruturas, a gente foi, aos poucos, conhecendo a importância da gente estar se adequando com o conhecimento sem perder a essência de estar produzindo o que é diferenciado. Na época também a gente teve a oportunidade de conhecer um profissional fantástico, que é o Diego, auditor fiscal do MAPA. Na época ele estava sediado em Mato Grosso, hoje ele está em Florianópolis, se não me engano. Foi um grande fomentador, um grande motivador para que tudo isso se tornasse a realidade que a gente está vivendo hoje. E dentro desse trabalho, só um minutinho, quantos minutos? Pode, tranquilo. É, pode contar a história. É que é uma história longa, né? Não quero tornar cansativo e nem estender a oportunidade dos demais colegas aí. Mas assim, a gente teve essa oportunidade dentro da universidade de estar buscando esse conhecimento, muita parceria, muita história ainda foi construída. A professora Fabiana e a professora Andréa fizeram um diferencial fantástico em toda essa história. Em 2019, voltando à questão, quando o Diego, e todos, na verdade, mas o Diego foi o cara que impulsionou para que a gente começasse a participar do concurso, para a gente se mostrar a nível não só regional, mas estadual, nacional e até internacional, aonde que a gente era refém do medo, né? Da humildade, de saber que a gente tinha muita vontade, sim, de fazer com que esse nosso produto fosse conhecido por mais pessoas, que chegasse ao maior número possível de consumidores, e a gente foi experimentando pouco a pouco essa oportunidade que nos foi dada. E eu sei que 2019 foi um ano que dentro da postura jamais vai ser esquecido, porque ao mesmo tempo que a gente viveu todas essas emoções, a gente teve a oportunidade, impulsionada assim, né, por esses profissionais todos, para estar participando do concurso, onde a gente teve. 2019 foi um ano fantástico, porque no primeiro momento, foi em agosto, a gente participou do concurso mundial em Araxá, inclusive a professora Fabiana e a professora Andréa, na época, eram juradas naquele concurso. E aí, por empurrãozinho daqui, dali e tal, a gente acabou se inscrevendo e nós tivemos a felicidade nesse concurso de conquistarmos uma medalha de prata, né? Então, foi algo assim incrível. Incrível por quê? Porque como a gente não, né, a gente produziu o queijo no nosso conhecimento que a gente tinha, mas com muito amor, né, muita paixão. E eu acho que quando a gente fala em amor e paixão, a gente vai viver muita história linda, né, cara? Né? Como a doce também tem isso muito forte dentro da empresa. Mas assim, o fato de que a gente conseguiu transmitir um produto muito mais do que apenas um queijo. Ali tinha história, ali tinha, né, muita dedicação, mas ao mesmo tempo muita humildade, porque nós não tínhamos noção do que de fato se tratava. Tanto que, quando a gente fez a inscrição, a gente mandou o queijo por ônibus, até Curitiba, de Curitiba, uma integrante lá do concurso acabou pegando esse e outros queijos e levando até Araxá, quando foi feito realizado o concurso. Mas eu lembro que era uma tarde de sábado, fim da manhã de sábado, tarde, início da tarde, a professora Fabiana postou umas fotos, né, no nosso grupo lá, do sacoão dos queijos, né? Gente, aquilo foi um balde de água fria tão grande.
Eles, meu Deus, ah, se tivesse como mapear aquela queridinha, né, tirar do ar, esquecer daquele sonho, porque aquilo não era para o nosso mundo. E tá, simplesmente deletamos essa informação, essa possibilidade. Quando foi à noite, aí sim, aí acabou a noite, né? Ninguém mais ouviu, porque a informação chegou que a gente havia conquistado uma medalha de prata. Aquele ano no Paraná foram duas, né? A nossa aqui no Sudoeste, uma na região de Londrina, né? Que fez assim, um diferencial muito grande, né? E aí, já no mês seguinte, teve o concurso Queijo do Brasil, em Florianópolis. Aí, mais gente se motivou, houve mais inscrições, e o Sudeste foi representado com cinco medalhas. E as cinco medalhas, todas as associações. Né? Então, assim, foi realmente 2019, foi um marco, né? Para a gente fazer com que o queijo fosse visto e reconhecido da forma como é hoje. A associação ela nasceu justamente dentro desse trabalho que a universidade preparou, né? Preparou e nos apresentou junto com a estrutura do Estado, com os profissionais do IBR, enfim. E desse curso, 19 produtores formaram a ProSud, né? Oficialmente, ela foi registrada em outubro. Então, esse mês, dia 9 de outubro, para ser mais preciso, a associação está completando 4 anos. Dentro desses 4 anos, nós tivemos várias conquistas. Sempre com o apoio incondicional da universidade e dos parceiros que eu mencionei antes, todos. O SEBRAE, eu havia falado do SEBRAE. O SEBRAE, ele veio somar com nós a partir de 2020. Então, assim, muita coisa importante foi acontecendo. Mas, para não me estender muito, assim, uma das principais conquistas que a ProSud conquistou para o nosso Sudeste, além de medalhas, né? Então, foram medalhas nesse concurso em 2019, agora no estadual também, no Mundial do ano passado teve medalhas, queijo do Brasil esse ano foram várias medalhas, foram 15 medalhas dentro da associação, né? E hoje, pessoal, a gente vive uma situação oposta, né? A nossa produção, por se tratar de artesanal, ela não tem o foco, não tem a capacidade como teria se fosse industrial, empresarial, enfim. Empresarial não, industrial. Então, assim, geralmente as propriedades, elas trabalham com o leite produzido na propriedade. Um dos focos nossos, junto com o Estado, que é de nós termos todas as propriedades certificadas, livres de brucelose e tuberculose, né, que são zoonoses, são doenças que, infelizmente, ainda fazem parte da realidade, não só daqui do Paraná, mas né, bem comum, infelizmente. E nós temos esse compromisso de termos as propriedades certificadas, né? Algumas ainda estão em andamento, mas, enfim, é um objetivo nosso. E fazer com que o nosso queijo ele não seja produzido em quantidade, mas sim né, com qualidade, com receitas genuínas. Né? Temos uma vontade muito grande de fazer com que a sucessão familiar se torne realidade dentro das propriedades, independente do tamanho de cada um. E o queijo, eu diria o seguinte, é uma paixão, né? É uma paixão, é um produto produzido com muito amor, com muita dedicação. Porque a atividade de leite, né, todos aqui da região, eles, todos que saibam, tá? O Sudoeste é a maior bacia leiteira do estado. Né? Embora que por muitos pequenos produtores, né, nós temos, essa é uma característica aqui da região Sudoeste, pequenas propriedades. Mas assim, somadas todas elas se tornam a maior bacia de leite aqui no estado do Paraná. E hoje o leite, nesses últimos anos, vem passando por muitas dificuldades, né? E entre elas é a questão também da sucessão familiar. Então, uma pequena propriedade
tem que ter um empenho muito grande, muito forte. Eu digo assim, quem trabalha com atividade livre, se não gosta, tá? O pé na estrada já vai sair fora. Né? Então, ele tem que ter muita paixão, tem que ter muita dedicação e muito profissionalismo, muito conhecimento para ele se manter. Então, a partir do momento que você está produzindo o teu leite, aí você começa mais uma nova paixão, uma sequência que é transformar esse leite em produto. E o artesanal aqui no Sudoeste, ele tem essa virtude, né? De você fazer todo esse processo e junto com o queijo você está compartilhando a história da propriedade. Né? Hoje a gente tem essa felicidade aqui no Sudoeste. Hoje nós não temos pernas, mas assim, a gente teria a oportunidade de estar comercializando muito além do que o Sudoeste teria a capacidade de estar consumindo. Então é muito, muito interessante. E a gente gostaria muito, professor, da gente ter essa oportunidade, da gente manter essa parceria sempre, né, dentro do curso de engenharia de alimentos, assim, muita informação que nos ajuda no dia a dia. Porque nós, produtores, a gente sabe mesmo é trabalhar, né? A gente trabalha, você, lá e tal, no campo, a gente até domina, né? Mas a gente precisa muito dessas informações que elas cheguem para que a gente consiga entender, de fato, o que a gente está fazendo, né? E com isso, cada vez mais, a gente aprimorar a qualidade do produto. Né? Então, isso é incessante. Né? Todo dia a gente acorda de manhã com todas as características da atividade leiteira vindo à tona, digamos assim, lá hoje tem que fazer isso, tem que trabalhar na pastagem, tem que trabalhar, né, toda a cadeia, porque tem um detalhe, pessoal, o queijo artesanal, eu sempre comento o seguinte, qual que é o diferencial do queijo artesanal para o industrial? Industrial, nós temos queijos maravilhosos, o Paraná está assim, dando uma ascendência ímpar dentro do nosso país. Tanto no industrial quanto no artesanal. Só que o artesanal ele tem uma característica que nós temos muito, muito, muito ainda a agregar, a somar, que é sabor. Né? Hoje, o artesanal, o grande diferencial é isso. Ah, mas o artesanal é o melhor queijo. Não. O sabor vai de cada um. Né? Talvez o melhor queijo para mim não seja o colega, o consumidor, né? Mas a gente tem essa felicidade dentro desse universo de receitas e capacidade de produção, a gente perceber o leque de oportunidades que a gente pode estar criando dentro de uma pequena propriedade e transformando isso numa empresa promissora e com sucessão e gerando emprego, né? Seja direto ou indireto, mas com muito potencial. Eu acredito que tentei da forma mais breve possível fazer essa apresentação. Tomara que eu tenha conseguido contribuir, né, para a dinâmica, mas a associação a gente poderia estar somando horas aí de relatos aí do que a gente vem aprendendo, vem conhecendo. Né? Uma situação muito importante também que eu havia iniciado antes de falar, já com o nome do professor aqui, o fato de que nem a questão do SEBRAE, que tem feito um trabalho junto, paralelo a nós, com a associação, que é o ano passado, entre outras ações importantes também, mas assim que faz com que o Sudoeste seja evidenciado a nível nacional, que foi o registro junto à NPI na marca coletiva, que é esse registro aqui. Então, o Sudoeste hoje tem isso registrado. Então, é um outro mundo, outro universo de mercado que muito bacana. Né? Você vai trabalhar muito forte. Agora estamos em andamento, tá sendo, já está junto à NPI, mas ainda não está concluído, né?
ao registro da IG, né? Então, nós estamos também buscando isso. E aí, dentro do Paraná, falando em queijo artesanal, nós somos pioneiros. Então, no Sudoeste, por mais que tenha levantado lá no início, né, o Sudoeste é bruto, né, cal, é uma região jovem dentro do estado, mas muita coisa legal vem acontecendo e ela está sendo reconhecida, junto com a soma de todas essas parcerias, todos esses esforços. Também a ProSud faz parte da Comissão Nacional da Lei. Então hoje nós já tivemos oportunidade, no ano passado foi, na comemoração dos 5 anos da Lei de 50 anos do SEBRAE, a gente foi convidado a participar em Brasília. Isso rendeu assim, muitos contatos, muitos conhecimentos. Queijo nosso já foi parar na Europa em função disso, né? De uma forma ainda não oficial, mas foi. Então, é muito legal, sabe? Eu acho que assim, mostra que o nosso Sudoeste tem um potencial gigante, que precisa ser adaptado, senão para que isso aconteça, nós precisamos sempre estar focados em parcerias, na soma de forças, e não tem como ser diferente a não ser com conhecimento. Conhecimento é a palavra-chave para isso. E, falando em conhecimento, nós estamos dentro do espaço que a gente precisa ocupar, né? Precisa ocupar, não só nós, fazer com que a sociedade entenda o quanto isso é importante. Obrigado. Bem, muito obrigado, então, Claudemir, pela apresentação da ProSud. Então, vamos para o nosso segundo convidado. Convidamos para subir ao palco, fazer sua fala, a senhora Carla Bazzanella Duran, que é diretora de desenvolvimento organizacional do Grupo Doce do Centro. Eu acho que vou começar passando o nosso vídeo institucional e aí eu falo um pouquinho mais sobre a empresa. É preciso ser assustado. Deixando o universo das modernas completo, não basta ser muito de elementos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica as sorrisas. De nós. Deixa eu fazer uma tarde assim. Eu ainda tinha aqui porque acho que estava rodando um por baixo do jeito que estava, né? Então, vamos consertar na hora. Vamos ver se é mais um tipo de pessoas.
fazer o vídeo, porque as pessoas talvez não passam por lá e não têm essa visão da magnitude que é o grupo dos docentes. Então, falando um pouquinho mais, esse vídeo é de 2022 e agora em 2023 a gente já teve um crescimento em torno de 30%. Então, nós já estamos com 800 colaboradores e já batemos o recorde de produção de 2.500 toneladas de alimentos no último mês. E o Grupo Doce Você, ele tem uma parceria muito significativa com a universidade. E nós temos lá egressos contribuindo no nosso dia a dia, pesquisas realizadas dentro da companhia. Inclusive, aqui um prazer, hoje o Dixon foi meu orientador de mestrado em 2016, não me lembrei. E a gente fez uma pesquisa de inovação organizacional lá dentro da companhia. E a gente está sempre aberto a receber alunos, mestrandos, doutorandos, porque a gente acredita que essa parceria da universidade com a empresa, ela traz um capital intelectual incrível para dentro da empresa, né? Traz inovação, traz conhecimento, como falou agora o colega aqui. Então, a contribuição ela é enorme. E a Doce Você, ela tem como, inclusive, um dos seus valores a inovação. Então, ela busca constantemente a aprendizagem, acho que é o que nos trouxe para esse crescimento em 30 anos da companhia, que começou na casa, né, da Lili, fazendo o pão, fazendo o bolo para vender na comunidade, por uma questão de sobrevivência, mas uma pessoa que tem na essência também a busca do conhecimento. Inclusive, uma parceria com o Sebrae, lá em meados de 95, 98, o qual impulsionou trazer o ultracongelamento para o Paraná. Então, nós somos um dos pioneiros para trazer o ultracongelamento, que é uma tecnologia europeia, e que eles conseguiram ir buscar e ver como que isso funcionava em outros países, e que o Brasil, na época, ainda não tinha isso de planificação. Então, eles trouxeram, com o apoio, né, de RE, muita gente envolvida para que esse projeto se tornasse realidade. Então, a empresa tem na sua essência a inovação, a busca por conhecimento, que é o que nos sustenta, o que nos trouxe até aqui, e o que vai nos levar para um crescimento, que nós já estamos agora no nosso planejamento estratégico até 2027, que nós queremos aí triplicar o nosso tamanho e atender todo o país. Então, é um projeto audacioso, é um projeto grande, que precisamos de muitas pessoas para colaborar. Inclusive, agora, essa semana, estamos lançando um programa de trainee com mais de 10 vagas para recém-formados, que inclusive finalizam o curso agora esse ano, até 2 anos de graduação, porque o programa vai iniciar em fevereiro. Então, o processo seletivo está começando agora. E a gente quer a galera aí, recém-formada, com muita energia, com muito conhecimento, dentro da empresa, em várias frentes de trabalho, em várias áreas de atuação, em P&D, na logística, na indústria, na qualidade, nas vendas, no financeiro, no nosso planejamento estratégico, no compliance. Então, nós temos várias oportunidades e a universidade agrega muito para isso. Então, a gente está num momento de muita motivação, muito trabalho, e acho que falar um pouquinho disso, da Doce Você. Então, até explicando um pouquinho melhor, apesar do nome Doce Você, o nosso core é pão. Então, 30% do nosso faturamento é pão francês. Inclusive, nós temos todo ano um grande desafio do trigo. Então, é um desafio que todo ano tá lá com a gente, né? Porque tem as safras, muda o trigo, então o P&D precisa estar sempre muito, muito atento, trabalhando com muita parceria com os moinhos, com toda a parte química. Então, tem esse desafio também, porque o nosso core é o pão francês. O restante do nosso volume produtivo, ele se dá na maior parte para a produção de salgados, pão de queijo. Então, primeiro é o pão francês, depois é o pão de queijo, depois são outros produtos como salgados, tanto de linha pré-assada como a linha frita. E nós temos um pedacinho que é a confeitaria, apesar do nome Doce Você, 10% hoje,
do nosso volume é confeitaria. Então, o negócio ele vai expandindo, às vezes, para um lugar que a gente nem espera, porque o comportamento do consumidor também é flexível, é variável. Então, a gente acaba tendo desafios constantes e vai tendo que se adaptar às mudanças do mercado e às mudanças que vão acontecendo. Então, acho que falar um pouquinho da Doce é isso, é uma empresa muito estruturada hoje, com departamentos bem fortalecidos, justamente por trazer muito esse know-how dos universitários, das pessoas que buscam conhecimento, que buscam a pesquisa para contribuir dentro da empresa. Então, hoje eu sou diretora do desenvolvimento organizacional, comigo aí estão as áreas de pessoas, TI, compliance, planejamento estratégico, e a gente tem os outros departamentos com outras diretorias hoje, que formam o nosso comitê executivo. Então, agora, nesse ano, inclusive, de 2023, a Doce Você passou por uma grande mudança, nós recebemos um aporte de uma private equity. Então, a empresa ela está passando por um processo de mudança de governança, o que possibilita também o profissionalismo se fortalecer ainda mais dentro da companhia. Então, é a primeira empresa de vizinha a passar por um processo de M&A. Então, a gente está aprendendo muito e se desafiando muito para o crescimento. Acho que é isso. Muito obrigado, Carla, pela apresentação do grupo com você. Então, depois do queijo, dos panificados, a gente vai com a cerveja. Né? Então, convidamos aí para subir ao palco para fazer a sua fala o senhor Rafael Luz Duarte, mestre cervejeiro da famosa Craft Beer. Experiência em falar em público, ainda mais com o microfone na mão. O negócio realmente é por trás é no fazer mesmo, é no processo. Mas já inicialmente aqui, eu agradecendo a todos, eu quero dizer que eu fiquei bastante emocionado com a palestra dos dois que me antecederam, porque eu vivi e vivo o que eles falaram, um pouquinho de cada coisa que eles falaram. Né, eu sou médico veterinário de formação, eu tenho mestrado em produção animal, eu já fui produtor de leite, criava Jersey, o sonho sempre foi produzir queijo, infelizmente não consegui chegar até lá. Estou hoje como empresário, já participei, sou filho da Universidade Federal do Paraná, então sou filho de uma Universidade Federal também, né, me formei no campus lá em Colutina. Trabalhei como concursado na SEAB, fiquei 7 anos lá, participei de todo o processo de transformação em Alapar, e chegou um momento da minha vida que eu não consegui mais, tive que priorizar, né? Não consegui mais fazer as 3 coisas que eu fazia antigamente. Enquanto estava na Alapar, era produtor de leite, e nesse meio tempo, surgiu a oportunidade, surgiu a vontade de empreender com algo que era um sonho, que era algo que eu gostava de fazer já desde da minha época de faculdade, né, que era a produção de cerveja artesanal. Então, conhecer a cerveja artesanal ocorreu durante a faculdade, né? Quando eu fui para a faculdade, eu nem gostava de cerveja. Mas, né, medicina veterinária é um curso que o povo gosta de tomar cerveja. Mas, como era Palotina, né, pertinho de Guaíra, a gente ia para lá, tomava cerveja importada, e eu fazia coleção de latinha, e eu fui conhecendo as cervejas diferenciadas, e ali eu fui tomando gosto. Saindo de lá, do concurso, mas na verdade eu sempre estudei para trabalhar na propriedade rural com meu pai. E infelizmente não deu certo. Eu cheguei com muitas ideias, com mestrado, com equipamento. Fui um dos primeiros que me ofereceram a trabalhar com reprodução animal, com cartografia, com produção de vidro de embriões, bovinos. E justamente eu queria ficar por aqui.
E aqui, justamente, as propriedades são pequenas, né? Então, a gente encontrou muita dificuldade em trabalhar com isso, porque é um processo caro. E durante a... não dando certo trabalhando com meu pai na propriedade, ele tinha o método dele de trabalhar na época, eu fui procurar algo para mim fazer. Então, um dia abri o jornal do Beltrão, estava lá o concurso da Universidade da SEAB. Como tinha vaga para o Beltrão, eu fiz, graças a Deus passei, foi uma experiência bem legal. E esse evento trabalhava com as vaquinhas de leite. Meu pai emprestou um pedacinho de terra lá, e eu queria fazer algo legal e que mostrasse para o meu pai que eu tinha capacidade assim, de assumir a propriedade. E aí, a cerveja apareceu. Eu sou um cara que desde criança sou movido a desafio. E essa pergunta, por que não, sempre me acompanhou desde pequeno. Quando surgiu, quando estava surgindo a cerveja artesanal aqui no Brasil, né, primeiro na Ares, na Blumenau, depois na Baden-Baden, e com a Devassa, que foram as três primeiras, eu já conhecia, fazia questão de passar em Blumenau, tomar cerveja, pegar cerveja, e ali foi surgindo cada vez mais um sonho de ter a minha própria cervejaria. No Brasil não existia insumo, não existia lojas de homebrew, como existe hoje. Eu importava clandestinamente insumos da Argentina. Mandava vir de Buenos Aires até Bernardo Grigoni e atravessava o fronteira com as caixinhas na mão e produzia no apartamento da minha casa. O senhor passa por mim, por favor. E aqui, né, o menino cabeludo ainda, em 2009, fazendo cerveja na panela, 20 litrinhos, que é uma história que começou dentro de casa também, né, como começou as coisas com você. E a proteção, né, do nosso sonho, que foi transformado numa cervejaria. Aqui embaixo, nessa vidraria, foi um trabalho que eu fiz aqui no TFR, em meados de 2015. Na verdade, eu fiquei aqui de 2015 a 2018, ajudando a professora Hashimoto, não lembro o nome da professora, Elizabeth Hashimoto. A gente deu alguns cursos aqui de cerveja na panela, eu ajudei alguns cursos, alguns alunos a fazerem trabalho de conclusão de curso, inclusive mestrado, né, dentro da área de cerveja e de malte. Fui me especializar fora do Brasil, fui me especializar depois no Brasil, em Vassoura do Rio de Janeiro, que era o único centro que existia, como um curso profissionalizante para cervejarias. Ele foi criado para cervejarias, eu consegui entrar lá, fiquei lá 3 anos. E eu gostaria ainda de ter continuado na Serra, mas na época eu pedi uma licença de 2 anos e isso me foi negada. Aí chegou uma encruzilhada na minha vida que eu tive que optar. Eu ficava, ou empreendia e caía de cabeça no meu negócio. E foi o que eu estou fazendo. Caía de cabeça no meu negócio. Mas como eu não sou da área empreendedora, eu não nasci numa família empreendedora, eu estou tendo, tive que aprender, estou tendo que aprender a parte de gestão, que para mim é uma parte bem difícil, porque eu gosto de estar ali, eu gosto de estar fazendo, eu gosto de estar criando. Em 2012, quando nós criamos,
Não existia isso, né? Deve ser bem bonitinho mesmo. Não existia isso aqui no Paraná, praticamente. Existia um em Curitiba, que existe até hoje, que é o Adler. Existia um em Londrina, que é o Fábrica 1. Existia um em Araucária, que é a Vesp. E não tinha mais nada. E a gente criou um negócio numa cidade do interior, onde todo mundo tomava cerveja mainstream, para conhecer a cerveja American Lager, que aqui no Brasil chama-se Pilsen, começou a não chamar de Pilsen. E quando a gente começou, a gente resolveu não colocar nada disso dentro do nosso quarto, a gente não foi fazer tudo diferente. A gente tinha certeza que esse era a inovação e a gente quis trazer essa questão, essa experiência para o público de São Francisco do Trampo. Todo mundo passava lá e falava que não vai dar certo. Eu, você tem que ter branco aqui, você tem que ter nem hype, né? Não era muito conhecido. Né? E a gente bateu o pé e a gente está aí trabalhando há quase 12 anos com a cerveja artesanal. Sou muito grato, né, pela população que abraçou o que a gente teve que ensinar também a beber cerveja artesanal. Ninguém conhecia isso. Então começou com vários cursos, curso de produção, curso de degustação, e a gente trabalhando de dia na Seabe e de noite no bar até 3, 4 horas da manhã, e no outro dia pegando cedo na Seabe. É, a nossa missão, né? Qual que é a missão? Proporcionar momentos felizes para apreciadores de cerveja e boa gastronomia. Descubra. Descubra experiências incríveis combinando cervejas artesanais, gastronomia e música. Né? É, experiências incríveis é a missão que a gente queria trazer. Isso está ligado à inovação, porque inovação é trazer experiência às pessoas, experiências diferenciadas. Então, como eles têm pé em inovação, nós também temos um pé em inovação. E uma das explicações sobre inovação que eu encontrei é a vontade de mudar as experiências das pessoas, com o propósito de mudar a sua vida, que foi o nosso caminho aqui, de mudar a vida de alguém, que seria o nosso público consumidor, uma região, um país, um mundo. E a gente participou desse movimento artesanal na mudança do país, que hoje é o Brasil. A nível de Brasil, na época que a gente começou, existiam 124 cervejarias inscritas no mapa. Hoje existem mais de 2.000 cervejarias inscritas no mapa. Então a gente foi pioneiro, mas sempre pequeno, na medida do possível, sem crédito, trabalhando contra a vontade da família, que não, se fosse do meu pai, estava na Seabra até hoje, segurança do emprego e tudo mais. Né? Inovação para criar, isso eu acho que é algo que todo empresário tem que ter, né? É inovação para criar sempre um oceano azul. Porque na época que a gente começou, o oceano era azul, mas a gente precisou trabalhar muito para explorar. A gente ganhou dinheiro, a gente cresceu, mas era mal. E a partir do momento que isso começou a se multiplicar, outros players do mercado, a gente surgiu concorrência. E aqui, para a gente continuar no mercado, a gente sempre precisou criar algo novo, a gente sempre precisou inovar, criar condições, experiências novas, a gente continua fazendo isso. E é por isso que a gente está aí, e acredito há 11 anos, né, no mercado, a gente tem que descobrir quais são os sonhos dos nossos clientes e tentar realizá-los. Né? E esse é um trabalho diário de qualquer empresário, de qualquer segmento. Inovação é fazer de um jeito diferente aquilo que os outros fazem iguais. O queijo, da nossa região, o pão, o bolo, né? No nosso caso. As cervejas, as comidas. Essa é uma cerveja que eu fiz em homenagem à minha mãe. Hoffmann, ela é de origem, minha mãe tem origem italiana, né? E a cerveja tem origem americana, então eu fiz essa junção de nomes, né? Posse,
inglês e manda em italiano, uma doble neipa. Neipa é um novo subestilo de Indian Pale Ale, que é uma cerveja, Indian Pale é uma cerveja amarga, já que o principal ingrediente do lúpulo, já a neipa, que é uma New England, surgiu no estado de New England, nos Estados Unidos. O foco dela é o sabor do lúpulo, não o amargor do lúpulo. Trazer as características de fruta, principalmente fruta amarela, para a cerveja. Trazer o sabor e aroma, muito aroma de frutado. Então, o que eu fiz? Eu peguei essa base, né? Trazendo tudo, e transformei, coloquei café, um vinho castelhinho da casa da minha mãe, da minha família, que tem mais 40 anos que isso. Do Norte Paraná. E a gente pegou isso. Eu tinha aquele café, cafeína lá, e nascia os grãozinhos todo ano, quando era criança, minha mãe torrava, assim, fazia café para nós. E depois que minha mãe ficou mais velha, a gente saiu de casa e continuou o cafeína lá, e só sobreviveu porque ele está embaixo de outras árvores que deram, né, que não é nossa região, né, que deram café. E eu vi aquilo, quando eu voltava, voltei para cá e caía aqueles grãozinhos no chão. Eu falei, fazer alguma coisa com esse café. Fiz o café, sequei o café, primeiro lote. Levou um mês para secar, eu moro em apartamento, voltava na sacada lá de trás. De manhã pegava sol, voltava na sacada na frente, pegava sol de tarde. Aí descasquei o café, aquele pirãozinho de mão, não tinha um socador, um espeto. Descasquei o café. Tostei o café, fiz uma tosta bem suave, porque eu queria as características da fruta do café. Queria trazer a simplicidade que você tinha nesse café. E fiz o teste do café e fiz a cerveja em baixa escala. E todas as nossas cervejas, praticamente, a gente produz em pequena escala. No máximo 50 litros, dando certo aqui. Foi como a gente tem um grupo ali no nosso laboratório tático. Então, eu coloco o cliente testar, o cliente gostou. Replica maior. Então, errou, aprende com erro, aprende rápido, corrige, replica. Então, essa foi uma das cervejas, últimas cervejas até que a gente fez, inovadoras, como quase que todas as cervejas que a gente tem que fazer. Algumas a gente segue regras, outras a gente começa tudo do zero. Às vezes, o nome surge antes, às vezes a gente está um pé no sítio, né? Tá passando no sítio, vê alguma coisa lá que pode ser transformada em cerveja que a gente acha que combina com a base que a gente consegue produzir de malte, de lúpulo e transforma aquilo. Outra cerveja que é só. Pai, eu nem vi quando eu bati com uma que eu terei. Bergamota. Não bergamota. Porque aqui eu aprendi a falar bergamota. Então é a frutinha que tem lá no sítio. A gente colhe, a gente descasca, a gente usa o suco dela e usa a casca dela e transforma em praticamente também uma double neipa. E tem essa característica de suco, a cerveja turva até a cor do cerveja do suco de bergamota. Então a gente fez primeira vez 50 litros, em dois dias acabou a lavar, segundo ano. No passado, deu 500 litros, durou 21 dias, 76 mil litros, e lançamos ela na Oktoberfest, que é com uma parceria da Associação do Conceito de Queijo. A Oktoberfest que a gente promoveu no ano passado foi um núcleo que a gente fundou dentro da Associação Comercial de Cantrão, junto com mais 14 entre cervejarias e distribuidores de show, que eram nossos concorrentes. A gente se uniu e fez um evento que todo mundo tentou fazer, algum dia não deu certo. Da união de todos, a gente fez um baita evento, passou mais de, sei lá, passou umas 8 mil pessoas por dia lá, e fez um baita evento, que deu certo, e com certeza vai estar no calendário da cidade de São Beltrão. Também uma forma de inovar em conjunto. Outra cerveja que a gente produziu, Dark Chocolate Stout, uma cerveja que foi utilizada aveia tostada, baunilha, fala de baunilha, né? Não, xarope de baunilha, a
avelã, a gente transformou uma cerveja num chocolate numa cerveja, vamos dizer assim, com 10% de álcool. Resgate de cervejas, né? A Double Cold, uma cerveja polonesa que não existia, que estava perdida no mundo há mais de 20 anos, a gente, junto com uma parceria com outro mais cervejeiro e um pesquisador e jornalista e sommelier de cerveja polaca, né? A gente resgatou esse estilo e fizemos três medalhas vendo questão da medalha, né? Me emocionei quando você falou, porque depois isso é um bichinho de morte, a gente sempre vai atrás, a gente quer mais, porque a gente tem essa emoção de não dormir, de ficar esperando o resultado, é muito legal isso. Do Oscar ganhou o melhor da América do Sul, o melhor do Brasil e não lembro qual mais o outro prêmio que ganhou. Aquela outra, aniversário de 6 anos, formado um pouco pertinho do sítio, né? A gente tinha lá uns pés no Japão. Via lá que caía o Japão no chão, aquele negócio fermentava, vinha abelha, fez crianças botando a boca, sentia o sabor, era doce, né? Tinha aquele sabor de dante, sabor de uma pasta, né? E pegamos aquilo, transformamos numa cerveja, que foi sucesso também, passou por barriga de madeira. Alguns exemplos de coisas que a gente faz lá. E mais outras que a gente colocou em lata, né, também, cervejas pedalistas, cervejas diferenciadas, de variados estilos, que são uma viagem pelo mundo, na verdade, né? Viena da Áustria, a Brown Ale da Inglaterra, Brazilian Pilsner, que é uma adaptação do estilo Pilsner tcheco para a nossa região, com ingredientes regionais, uma em Napa, também foi uma adaptação, a APA dos Estados Unidos, a Benefício, que é a mais famosa delas, que é uma IPA, que já conquistou 5 medalhas, sendo 2 vezes melhor da América do Sul, 3 vezes melhor do Brasil, a NEPA também foi melhor do Brasil, a Brazilian Pilsner também foi melhor do Brasil, hoje nós estamos aí com 17 medalhas, sendo 5 melhores da América do Sul, que a gente conquistou. E a Beatriz, né, que acabou de conquistar agora, 2023, também, o Brasil Beer Cup. Que eu comentei que foi a nossa queridinha, a cerveja, a nossa cerveja forte, a marca, que ela bate em frente com a Pilsen. E eu não consigo vencer a produção e vou atacar antes de ter o próximo lote pronto. É uma conquista e um motivo de muito orgulho para a gente ter feito essa cerveja em 2017. E até hoje, todo ano, ela traz alegrias para a gente. Inovação não é invenção, é mudar a forma, né? A Orelê, lançamento recente nosso, a Orelê é uma New Zealand Pils, origem tcheca, né? Uma cerveja Pils, tem tudo de lúpulo da Nova Zelândia. A Orelê significa, na língua maori, outra forma. Toda cerveja tem um nome, tem algum significado que traz para ela uma característica única. Ela tem notas de uvas amarelas, de uva verde, perfil de vinho de Sauvignon Blanc, perfil de abacaxi, de limão, de limão, uma cerveja bem diferenciada com a pizza. As experiências, né? Harmonização com comida, salgadas, harmonização com chocolates. Né, são inovações que a gente tenta colocar para a gente trazer de novo o Oceano Azul todo dia, toda semana. Não temos ainda um planejamento estratégico, e esse ano vai ser o primeiro que nós vamos começar agora, esse mês, a fazer para 2024. Então a gente contratou esse ano uma empresa de consultoria, dando consultoria para nós, para nos profissionalizar realmente, para nos tornar maiores, né? Profissionais de mercado, que é uma coisa que a gente leva muito como hobby, mas precisa se tornar, porque senão o negócio morre. Se a gente quer fazer o negócio prosperar, a gente precisa se profissionalizar. Outras inovações que a gente trouxe para a
gelo, né? A Kombi com torpedos, ainda levou uns 4 ou 5 anos para surgir as outras Kombis aqui na região. As outras festas, os outros amigos, vários eventos que a gente leva a nossa Kombi rosa. E levando a experiência para as pessoas, né? Carnaval de rua não existia mais, né? Na verdade, eu não sei se existiu algum dia, né? Mas a gente trouxe. Infelizmente, não podemos mais fazer, porque os vizinhos incomodam e várias ações contra a gente. Nunca deu lucro isso aqui, você foi sempre pensando na diversão e na experiência, realmente. Né? Tinha parte das crianças, tinha parte do público adulto. Infelizmente não dá mais para fazer. Mas a gente continua fazendo coisas diferentes. Trouxemos Sempetra Sei para dentro do bar, trouxemos Halloween para dentro do bar, que hoje todo mundo faz, todos os bares fazem, mas a gente trouxe sempre com alguma coisa inovadora dentro dessas festas também. Né? O 27, o outro 27, com as seringas. Muita coisa que a gente pensa, inclusive vamos ter o Halloween agora de 28 de novo, que a gente já está pensando nele há uns 2 meses, para trazer a experiência para as pessoas. Entre muitas outras coisas que a gente faz, primeiro festival, cerveja, artesanal, isso lá em 2012, ali foi o primeiro, né, e coisas que a gente fez, parcerias, e teve que se inovar durante a pandemia para tentar sobreviver. E agora que eu falei para vocês, tem a Oktoberfest, aqui está as bandeiras e todo mundo participou da cervejaria, a nossa união, né, a gente hoje nós estamos em reunião com o pessoal, né, vemos números e foi muito gratificante e a gente. Os antigos concorrentes se tornaram amigos e se juntaram para fazer algo legal e estão planejando aí para início do ano que vem uma festa legal e outras ações em conjunto. Cerveja Edelstein Oktoberfest. Foi uma cerveja que eu fiz colaborativo com uma das cervejarias aqui, que é a cerveja, vai ser a cerveja oficial dele ano que vem. É a cerveja que é vendida no Oktoberfest em Mico. A gente pegou uma técnica antiga, utilizada na Alemanha, que é a decocção, que você leva a fervura ao malte junto com o mosto, antes da clarificação. Inovou ela, utilizamos, ao invés de pegar parcelas e levar a fervura e voltar, a gente ferveu o mosto todo e. Conseguiu fazer a lavagem do grão com água quente e utilizou de outras técnicas e conseguimos um rendimento de 2% a mais do que a gente tinha de rendimento. Então é um processo que a gente vai implantar agora na cervejaria, porque é uma economia muito grande que a gente está conseguindo com esse processo. E a gente desenvolveu junto com a GAR lá em Entre Rios, nas colônias Entre Rios ali. E chegando ao fim, né, eu pensando em fazer essa palestra, eu pensei realmente que ia ter os alunos aqui, muitos que vão querer ser empreendedores. Então, eu coloquei 4 atitudes mágicas que eu acho que todo empreendedor tem que ter. Uma delas é humildade, para entender que não sabemos tudo. E temos que passar pelo processo de evoluir um pouquinho por dia. Adquirir conhecimento, pois se a gente não chegou no resultado que queríamos, é porque a gente não sabe como ainda. Curiosidade, para buscar conhecimento. Se alguém já chegou onde queremos chegar, deixou alguma pista pelo caminho. Precisamos ser curiosos para encontrar essa pista. Buscar esse conhecimento, estudá-lo para aprender. Capricho, que é aquela famosa fase do Portela. É fazer o melhor que pode nas condições que tem, enquanto não tem condições de fazer ainda melhor. E velocidade, é a questão de testar rápido, errar rápido, aprender rápido, melhorar rápido. E
fazer o negócio crescer. Ainda, falando um pouco da nossa parceria com a UTF, a gente tem muitos alunos do UTF no meio aqui, que trabalham conosco, hoje mais na parte do banco, na parte de serviço mesmo, porque a nossa cervejaria ainda é muito pequena, né? O sonho que está chegando perto é levá-la para o sítio, vamos transformar numa cervejaria rural. E aí sim, com estrutura para poder comportar, para poder ter estágios, para chegar, para almejar algo semelhante que a doce você é hoje. Né? É um sonho futuro. E outros trabalhos que a gente desenvolveu agora no final do ano passado foi com o DFPR 25, com a professora Marcela Fraga. A gente fez uma bioprospecção de leveduras do Sudoeste do Paraná para tentar utilizar isso na cerveja, trazendo características nossas, terroir nosso, leveduras nossas. Então, eu participei junto com ela e mais uma aluna que formou-se lá, que hoje está numa indústria de leveduras, está trabalhando na indústria. E a gente fez a cerveja, a gente ajudou na produção dos trabalhos. E a gente colocou a prova para os nossos clientes, a gente trouxe especialistas para avaliar essas cervejas, painéis de avaliação. E o trabalho está sendo concluído agora. E a gente tem resultados promissores. É claro que vai precisar de muito mais testes, né? Para identificar realmente as características dessa leitura, mais passagens, mas existe muita vontade e a gente acredita muito que vai dar certo. E com isso, o que acontece? Né? Vai acontecer o que a Universidade de Weiss-Heinz-Stefan, na Alemanha, fez em 1040, né? Quando ela se transformou num monastério para produzir cerveja, depois numa universidade. Naquela época, os monges produziam cerveja, eles cultivavam o próprio lúpulo, nos jardins da universidade. Eles prospectavam as leveduras ali mesmo. Né? Isso, se a gente conseguir fazer aqui no Brasil, que o Brasil hoje é o terceiro maior produtor de cerveja do mundo e importa a maior parte dos insumos. Então a gente precisa trazer para cá. Até 5 anos atrás dizia que era impossível produzir lúpulo no Brasil. Lúpulo hoje está sendo produzido no Brasil. Conselho de universidades. Universidade Federal do Paraná, Curitiba, tem um laboratório que auxilia na replicação de mudas através do meristema, de mudas que são idênticas à muda mãe. Então, também essa forma de unificação também diminui a questão de doenças, principalmente fúngicas, que atacam os lúpulos. A Universidade de Palotina, eu fiz meu curso, também tem um trabalho hoje de adaptação de mudas ao nosso clima. Né? Então, o lúpulo hoje é mais de, vamos dizer assim, 99,5% do lúpulo está no Brasil importado. Né? Por que a gente não pode produzir aqui agora? Está demonstrando que a gente pode. Levedura, né? Vamos economizar. Por que importar se a gente pode ter as nossas características, o nosso terroir, trazendo, agregando valor e diminuindo o custo? E uma frase que eu gosto muito do Walter Longo, para empresário também, é que as empresas não olhem por fazer as coisas erradas, as empresas não olhem por fazer a coisa certa, quer dizer, a mesma coisa, sem inovar, sem pensar, sem mudar. Eu vou deixar aí o meu contato para quem quiser entrar em contato, conversar mais um pouco. Estou à disposição. Muito bem, muito obrigado, Rafael, pelas suas palavras, pela apresentação da proposta. E agora, acho que a gente faz o chamado coffee break, né? A gente faz um breakzinho de uns 10 minutos, 15 minutos no máximo, a gente já vai fazendo o network, né, inclusive com vocês, depois a gente retorna para o nosso momento mais de discussão, de aproximação, né? A gente tem
essa parte final, né, de discutir algumas ações com as empresas do que nós, universidade, podemos contribuir, quais são as suas dificuldades, quais são os gargalos que nós podemos estar contribuindo com vocês e também vice-versa. Tá? Então, nos deslocamos agora na hora de entrada, fazemos esse intervalozinho, como eu falei, 4 horas agora, 4 e 10, 4 e 15, a gente retorna. Obrigado.
Formosa, né, se assentem, que agora a gente entra num momento mais de discussão. E também convidar os colegas diretores de Relações Empresariais Comunitárias de Dois Vizinhos, professor Vicente, e também de Pato Branco, o professor Dalmarino Sete. Né? Então, nós iniciamos aqui, né, um bate-papo, né, a respeito de onde se alcança bem. Mas eu vou ficar aqui do lado do Flamengo. Eu fico mais pertinho, né, para a gente ir fazendo esse bate-papo. Bom, então, para iniciarmos essa discussão, essa aproximação, a gente já sabe do relacionamento que nós temos, falando como técnicos do Oeste, né, dos três campos, com cada uma das empresas, das associações, né, que estão representadas aqui. É bem nítido, né, que já existe um entrelaçamento, uma conexão, e cada vez pode ser explorado, né, mais. Cada uma das empresas relatou alguns gargalos, alguns desafios que estão aí pela frente. Eu acho que esse é o momento da gente enxergar, da gente ver com a nossa comunidade que está aqui, que está virtualmente, que está nos campos, quais são realmente as necessidades que vocês têm, o que a universidade pode contribuir com o nosso grupo, com a nossa expertise que nós temos, com os laboratórios, com os nossos professores, para que cada vez mais a gente fique mais perto e desenvolvendo projetos em conjunto. Né? Porque, até o exemplo do Rafael mesmo, né? Às vezes, da Uva Japão, cara, eu já ouvi várias vezes para a Uva Japão, cara, eu vou fazer uma geleia nesse negócio de Uva Japão. Mas o que tá? O que é da geleia? Dá para fazer? Acho que dá, né? Porque se as abelhas gostam, cara, né? Por que que... Você, né, chegou nessa ideia, nessa... Às vezes é o simples, é o inovador, né, e é o que faz as coisas crescerem. Então, não, por que não testar como você testou e chegou a essa cerveja? Da mesma forma, né, o queijo artesanal a gente conhece bastante, que está explorando cada vez mais. É preciso do sabor, que você comentou, né, como que a gente coloca sabor, cada um sente de uma forma, que é a cerveja, que é os fabricados. Então, assim, gostaria de sentir, né, de vocês, quem sabe começando aqui pelo nosso amigo Claudemir. Quais são os gargalos que hoje, né, os produtores do queijo artesanal têm? Né? Se é a melhoria da qualidade do leite, né, quais são, né, esses principais gargalos que existem para que o queijo do Sudoeste consiga angariar e cada vez mais ganhar prêmios? Né? Ou seja, ter esse reconhecimento nacional e internacional que é tão importante. Então, e depois, né, acho que, né, eu jogo para vocês também, da mesma forma, né, quais são os gargalos que hoje tem a Formosa, quais são os gargalos que hoje tem para a expansão, né, você comentou aqui da doce, você triplicar, é um negócio assim, né, que não é muito fácil de você gerenciar isso, ainda mais quando se fala da indústria. Então, né, deixem aberto, a gente vai discutindo, depois a gente, né, vai abrindo para o público também, a dinâmica é essa, para que vocês interajam, né, para que vocês perguntem, questionem, né, porque é daqui que sai esse networking, que sai os projetos, que saem possibilidades, né, para a cooperação mútua entre a UTFPR e a universidade, né, e também as nossas empresas. Então, Vladimir, você foi o primeiro, eu passo a bola novamente. tem os CPU. Então, vamos lá. Agora que nem isso, nem ser até fácil, né? Professor, eu digo assim, dentro, especificamente dentro da produção de queijo, eu vejo uma necessidade de dispor isso muito dentro da associação, porque dentro dos tropeços, para chegarmos aí a alguns resultados que a gente já chegou, a gente muito mais descobriu, como dizia Sócrates, né? Só sei que danada sei. A gente tem muito que aprender. Quando a gente acha que tem o domínio do conhecimento, ele vaza, ele escapa pelos ombros. Quanto mais conhecimento a gente busca, mais necessidade a gente tem. E daí, quando a gente se autodesafia de buscar essas experiências, né? De juntar
o conhecimento com a tecnologia e, ao mesmo tempo, a natureza, né, o aroma, quando você fala em artesanal, é um desafio infinito, eu diria. Mas nós temos que partir do princípio, falando em queijo. E eu acredito que dentro da universidade a gente vai ter essa oportunidade de estar discutindo com muita profundidade. Literalmente, gente, o queijo, ele nasce lá no alimento da vaca, no manejo da vaca, mas principalmente o alimento, quer dizer, nós estamos falando em agronomia, né? Nós estamos falando em biologia, nós estamos falando em química, nós estamos falando, mas assim, dentro do campo da agronomia, da zootecnia, nós temos muito para aprender. Eu só vou compartilhar uma experiência que eu vivi, e eu nunca imaginei que um dia eu iria isso pôr em prática, e já fazem alguns anos que eu venho batendo nessa tecla dentro da associação e junto às nossas parcerias. Nos anos 90, eu trabalhei 11 anos com assistência técnica dentro de uma cooperativa, dentro da Coaçu, e na época tinha, a Coaçu ela acabou firmando um convênio com uma ONG francesa, a FERT, tanto a Coaçu quanto a Aquário, que é Palermo, na época. E eles fizeram, digamos, dentro desse convênio, era um trabalho todo voltado para a gestão de propriedades, né? A questão de dieta, de análise bromatológica, enfim, todo esse trabalho que a gente não tinha como profissional, né? Digamos, dentro da equipe técnica, nós não tínhamos esse conhecimento tão aprofundado. E eles nos encurtaram muitos anos de tentativas, talvez algumas frustradas, que pudesse estar acontecendo, e nós fizemos com que dentro da área da Coaçu se tornasse uma das regiões mais desenvolvidas, falando em gestão de propriedades com eficiência dentro da atividade de produção de leite. Porque nos anos 90, o leite ele era visto como assim, como um desprezo. Ah, mulher tem umas vaquinhas, né? Tipo assim, era visto, não era visto como uma atividade economicamente rentável, né? Foi nos anos 90 para cá que a coisa começou a criar uma outra cara aqui para a nossa região, né? E o conhecimento foi fundamental. Mas, dentro dessa história, o que eu quero dizer? Que dentro daquelas conversas que a gente teve com o pessoal que vinha na França, eles comentaram como o nosso foco não era a produção de queijo, sim de leite. Mas eles comentaram que na França, produtores de leite que transformavam em queijo, quem produzia queijo sem alimentação fermentada, por exemplo, com silagem, o valor do queijo era mais, já tinha um valor agregado. Tá. Aquilo ficou gravado, mas assim, nunca. Mas nunca imaginei que um dia eu estaria produzindo queijo. Quando nós começamos a produzir queijo, quando a gente começou a entender melhor sobre a questão de sabor e tal, isso e aquilo, começou a, sabe, aquela lembrança daquelas informações começaram a vir à tona. E nós, na época, dois, três produtores, nós nos comprometemos com esses desafios. E realmente, porque não tinha como saber amanhã como é que ia ser, mas tinha que aguardar com nós. Pelo menos 90 dias, 120 dias, para se ter um comparativo. E dentro da propriedade, como é que você vai trabalhar no ar, com silagem, sem silagem? Então, o que acontece? Nós, produtores, nós temos, digamos assim, nós temos, além de sermos gestores, de sermos economicamente viáveis em atividade, nós temos que ter esse trabalho de pesquisa, sabe? Que é um campo que a gente tem que buscar essa informação, né, que nem sempre o trabalho. Você, nossa, tão bacana ouvir isso, saber que quantas receitas, né, que deram certo e quantas que não deram, né? Quantas frustrações usaram e tal. Então, né, tua mãe nem se fala, né? Mas isso que é o legal, mas só que o que acontece? Entre os acertos, são empresas e tem tantas outras que mostram que é esse o caminho, mas é o conhecimento. Só que nós, hoje, como o professor Paulo comentou na fala, o tempo hoje, ele voa. A gente não tem muito tempo para ficar esperando, não. O trem vai embora.
Então, aí começa um trabalho, por exemplo, assim, primeiro, nós viabilizarmos a produção do leite dentro da pequena propriedade. Nós estamos num cenário fantástico. Quando nós estamos terminando de empurrar a vaquinha para o precipício, né? Ou seja, a atividade leitora vai para baixo, tchau para ela, né? Que é o caso da silvicultura nos anos 80, 90. Bom, nós temos um desafio em comum para a gente trabalhar isso aí dentro de uma realidade nossa, aqui no Sudoeste, buscar o conhecimento primeiro aqui dentro de casa, somar aqui no conhecimento um pouco mais para fora, para a gente criar um modelo, né, para a nossa região. Que nem assim, a gente tem a felicidade, a gente tem uma conversa muito aberta com o pessoal da SEAP, com a academia, com a Leomira, né, o Alexandre, até então, um dos vizinhos, o Sudoeste, sabe? Estratégias, mas nós precisamos realmente ter um trabalho voltado. Por exemplo, a questão, eu vou citar um exemplo, quem é do campo da agronomia vai entender o que eu vou falar. Que, por exemplo, assim, lá no passado, se condenava, se criticava o uso, por exemplo, de câmara aviária. Câmara aviária para recuperação de nitrogênio, nitrogênio é na hora, né? De um fósforo de potássio, digamos, o custo da tonelada de uma câmara aviária era muito além do que o adubo fertilizante químico disponibilizaria, quer dizer, era uma conta, né? Lá no decorrer que a gente foi entender que, se você fizer a análise do solo e na análise constar, me perdoe a minha ignorância, mas é da forma como eu interpretei, se eu estiver errado, trata de um outro professor para me corrigir, mas assim, se você manda fazer análise do solo, posso dar ok, eu estou muito próximo disso, mas a matéria orgânica está baixa, o que acontece? Aquele fósforo não fica disponível para as plantas. Né? Aí a gente começou a entender por que que dá um resultado tão surpreendente, aonde que a análise não me indicaria usar câmara de aviária. Exemplo, eu só estou pegando um fio de cabelo no meio de uma cabeleira. Então, a partir de situações como essa, mas e aí, aquele produtor lá no campo, aquele que está lá, sol a sol, trabalhando, trazendo a cultura dos pais, né, digamos assim, que dificultam, às vezes, o filho levar a informação para dentro de casa. E eu mesmo vivi essa experiência, gente. Né? Eu voltei para o colégio agrícola na época, quando eu voltei para casa, né, não estava formado ainda, eu disse, pai, pô, mas você vai fazer um trabalho de educação dele, isso e aquilo, plantava cuna, e o pai, ele, a felicidade dele era não ver uma erva da minha, mas ele levou a bolinha dele, né? Aí eu vim ter a história do cuna, não é que ele plantou, mas não deu tempo dele, digamos, ele veio, eu vim uma vez, estava tomando cuna. Na segunda vez, quando eu vim, estava com o ouro, o que que você me trouxe, homem? Me trouxe isso para dentro de casa? Além de não me ajudar a trabalhar, ele me traz serviço aqui. Ou seja, aí depois dos anos, aí chegam profissionais de fora, que não são filhos, né? Aí aquele fala, nossa, que é legal, acho que vou fazer também. Mas isso é cultural. Nós temos que ter essa sensibilidade de entender, né? Quer dizer, olha as oportunidades que nós temos. Eu, particularmente, vejo assim, ó, falando dentro do campo de produção de alimentos, dentro da propriedade. A gente tem tanto, mas tem tanto a aprender com as etnias, né, europeias, asiáticas, né? Por exemplo, o japonês, quem que não concorda que é onde que tem uma colônia de japoneses, ali tem tanto exemplo do impossível, que não é impossível, que se torna verdade, né? Então, se nós buscarmos, quer dizer, de alguma fonte surgiu e não deixa de ser conhecimento. Conhecimento é a palavra-chave. Né? E nós trazermos isso para dentro das nossas realidades, das nossas empresas, né, da nossa carreira de produção, vai ser fantástico. E assim, a questão, voltando de novo lá na questão do queijo artesanal, então assim, se nós tivermos uma dieta, uma pastagem e tal, qual é o caminho do artesanal? É nós produzirmos receitas diluídas e buscar o mercado que remunere por isso. Com isso, nós vamos fazer o quê? Se nós tivermos
um trabalho voltado para a viabilidade da atividade leiteira, independente do tamanho dela, mas que ela seja economicamente viável, e se ela não for sucesso para uma outra que ela queira encarar. Mas, tecnicamente, nós vamos estar falando a mesma língua, nós vamos ter um padrão, não é um padrão, mas algo, pelo menos, a oferecer para as propriedades que hoje estão tipo borboleta em janela de vidro. Não sabe para que lado ir. Né? E os filhos, muito menos. E nós temos hoje provas, né, dentro da nossa região, que pequeno, não importa o tamanho da propriedade. Se tiver conhecimento, tiver abertura para buscar isso, trazer para dentro, inserir dentro da propriedade, é uma empresa com sucesso e com potencial para sucessão. Então, eu deixo aí esse apelo, né, dentro daquilo que a gente puder juntar forças, conhecimento. Começa, não é só dentro da, digamos assim, não é, é que tudo é tão importante, mas nós não podemos nos desgarrar da base do queijo. Né? Aonde que começa o queijo? Quem já não ouviu falar na região de Portugal, lá, né, o queijo com capim estrela e tal, quer dizer, que é o terroir, né, que tanto se fala, quer dizer, você pode viajar o mundo, ou aquele queijo, aquele sabor naquele local. Champanhe, na França, quer dizer, às vezes tu consiga até alguma coisa melhor, mas se tu quer aquele produto genuíno naquele local, aquela região. Né, dentro da associação, pessoal, nós temos hoje a marca Curitiba, o queijo colonial. Tem um padrão para produzir o queijo colonial. Né? O leite dessa forma, uma temperatura X, percentual de sal, papapá, pepé, receita de bolo, teoricamente, mas se vocês, como degustadores de queijo, se vocês saírem hoje dentro das 17 propriedades, eu quero um queijo colonial. Vocês podem ter certeza que vocês vão estar levando 17 sabores diferentes para dentro da casa de vocês. Não é igual. Não é igual. Então, imagine as outras receitas, então, o quanto isso diverge nesse mundo do queijo. E isso que está nos apresentando as oportunidades, né, de fazer com que o nosso queijo ele fuja do nosso raio de visão do consumidor. Temos muitos obstáculos, legislação, que nem aí o curso de engenharia de alimentos nos ajuda pra caramba, quer dizer, nós entender o que, que tem dentro de lei, né, em termos de o que tem de bom, o que tem de ruim, mas assim, ah, é fácil, pasteuriza, pô, mata tudo bem, pasteuriza, aí você passa a régua, mata tudo que tem, de ruim e o de bom também, tchau para o artesanal. Então, nós vamos ter que saber filtrar essas informações, esse conhecimento e fazer um ponto de equilíbrio, para que a gente consiga, né, que eu imagino, não sei, não faço ideia, só sei de tomar, que dentro da cerveja também não é muito diferente, né? Porque, por exemplo, uma cerveja industrial e uma cerveja artesanal, ela tem caminho. Pasteuriza. Não pasteuriza, né? Então, quer dizer, só que aí o grau da responsabilidade da gente para produzir, tá? E isso acho que é muito importante, que fique muito claro para todo mundo. Produtor de um alimento artesanal, seja ele qual for, vocês como consumidor, vocês têm o livre-arbítrio de pagar por aquele produto, mas uma coisa é certa, se vocês não gostarem, vocês não vão comprar. Então, olha o tamanho da responsabilidade da gente de estar produzindo um produto genuíno, mas que agrade o sabor para convencer você a pagar mais por aquele produto. Para que o consumidor, além de comprar, ele ainda indique para outro. Porque nós vivemos muito essa experiência do boca a boca, né? De um indicar para o outro. Né? Então, assim, a gente dorme e amanhece pensando em como melhorar o produto. Já está bom, mas vamos melhorar mais um pouquinho. E vamos fazer. Só que aí sozinho a gente não dá conta, né? Então, por isso que é importante todo esse elo da comunidade, né, de pesquisa, de comunidade universitária. Né, porque nós não podemos, de forma alguma, esquecer, digamos, o convencional, que é o que mata a fome do mundo. Não é isso. O convencional, ele está muito bem obrigado e que
tem que continuar o trabalho, tem que seguir o curso dele. Né? Porque precisa de uma alimentação em escala que o artesanal não vai fazer isso aí, não. Não adianta ter esse movimento. Então, é dois caminhos distintos, só que nós precisamos trabalhar nessa questão como um todo de pesquisa, fazer essa alimentação, nós precisamos trabalhar em legislação. Não existe legislação para artesanal, pelo menos falando em queijo. Nós temos que construir, você vai ser na nossa geração, eu não sei, mas estamos tentando alguma coisa, né? Experimentando em cada campo. Mas tem muita coisa para ser feita, muita coisa. Né? Mas eu vejo assim, nós tão reféns de conhecimento técnico, e a gente já consegue essas, entre aspas, medalhas, que as verdadeiras medalhas, gente, é quando a gente que vem, por exemplo, eu falo por mim agora, quando o cliente chega lá em casa, ele diz, eu quero essa receita, essa, ou tal receita. Quer dizer, ele comprou, levou, gostou e ele não quer saber outra informação, ele quer aquela receita. Então, essa é a medalha. Essa é a verdadeira medalha para nós, produtores. Né? Saber que o cliente gostou. Eu imagino assim, digamos, você pode dar uma parede de troféu, né? Agora, aquele troféu bacana mesmo é você ver aquele cliente que talvez até duvidava da sua capacidade, e aí ele chega lá e ele se arrepende do teu produto. Aquele cara que falava que não ia durar um ano. É, então, tá lá, né? E ó, e a gente, assim, eu acho que nesse mundo né, a gente fica tão... Porque, assim, ó, longe daquele sentimento, né, agora você... Né, ele falou, que bom, né, cara, que bom que a gente acertou. E o cara hoje admite que a gente tem que atrasar. Então é show. Que bom, problema. Em virtude do horário, né, eu sei que alguns têm alguns compromissos, a Carla, inclusive, tem um compromisso, né? Tem que retornar até as 5, então eu vou passar para a tia falar, né, quem sabe falar alguns gargalos, né, algumas oportunidades, inclusive, que você deixou comigo aqui do trainee, né? Então, vou pensar o pessoal se presente. Então, além dessa oportunidade de pesquisa, eu vou trazer aqui uma outra oportunidade que eu acho que dá para a gente afinar um pouco mais, que é a possibilidade de diversificação de atuação dentro da empresa, independente da formação específica. Então, eu acho que é uma oportunidade legal se a gente pudesse trazer mais ainda os alunos. Eu acho que a gente já tem começado essas iniciativas, mas trazer os alunos para, digamos, né, que chamamos lá dentro da empresa um job rotation, dentro de outras possibilidades de atuação. Veja que hoje na Doce nós temos, por exemplo, um diretor financeiro que é de formação em engenharia mecânica. Nós temos hoje uma pessoa estratégica lá comigo no planejamento estratégico que é de engenharia de processos. Então, nós não temos limite para atuação. E, por algumas vezes, a gente vê o pessoal chegando na universidade, né, recém-formados ou até com as suas pesquisas muito bem estruturadas, que vão trazer grandes benefícios para a empresa, mas um pouco engessados no sentido de não querer até ver que há outras possibilidades, que a visão sistêmica, que eu chegar na companhia querendo entender como uma visão sistêmica e puxar o meu olhar para cima da empresa e ver como um todo, como inter-relações acontecendo, e que não é apenas porque eu sou formada em engenharia de alimentos que eu preciso trabalhar só em qualidade em P&D, por exemplo, isso não limita a atuação. Então, acho que é importante trazer cada vez mais os acadêmicos, os pesquisadores para essas possibilidades, que elas são infinitas. Né? Não é apenas numa frente de trabalho. Então, hoje a gente tem profissionais dentro da empresa das mais diversas áreas, atuando em áreas que talvez eles nunca imaginaram, inclusive, que iriam atuar. Mas porque eles estavam abertos a aprender, a contribuir também com o seu conhecimento, a ter essas inter-relações com outros profissionais, com outras formações, com outros pesquisadores, e entender que isso traz ganho, porque a partir do momento que eu tenho uma visão sistêmica, que eu consigo entender
que as coisas são muito mais complexas e elas não são setorizadas, né? Elas não são categorizadas, tão separadinhas em caixinhas, eu consigo trazer mais ganhos para a companhia, eu consigo trazer mais estratégias que precisa, eu consigo trazer soluções para o negócio, consigo ter uma carreira mais promissora. Então, eu acho que isso é uma oportunidade legal, sabe? De a gente estreitar ainda mais aquilo que a gente tem começado a fazer. Até nós fizemos junto com o Vicente, né, no ano anterior, um trabalho legal lá dos universitários, lá dentro da empresa. Então, isso possibilita enxergar outros campos de atuação. E a empresa ganha muito e o profissional ganha ainda mais, ganha conhecimento, né? Possibilidade de carreira sólida e acho que aí nós temos uma oportunidade bem bacana. Muito bem, quer comentar desse projeto que você fez lá em conjunto? Então, na verdade, o projeto é o meio, né? Então, é bem interessante, na verdade, inserir o aluno dentro do problema real e ao final, traga uma solução ou várias soluções, mas quem vai bater o papel, inclusive aqui, permite, eu só fiz uma conexão, os responsáveis estão ali, a professora dele, o professor Reinaldo, e eles que foram, né, dentro do curso do Bioprocesso, foram os executores. Às vezes é um projeto que já tivemos já com o Keijo Zeliani, trouxe com a gente lá, foi feito, depois junto aí com a Dulce Dulce também. Mas o importante é isso, né? Eu acho que esse momento aqui, eu até repeti o que eu disse no ano passado, então, ali no primeiro Forex do Oeste, que às vezes nós perdemos muitas oportunidades por não sair de onde nós nos encontramos. Porque o nosso dia a dia, né? Então, às vezes a gente tem que parar um pouco e parar de dar uma desculpa por não fazer, por não sair. Eu acho que o sair de onde a gente está o dia inteiro, simplesmente pelo fato de tomar um café, na Dulce Dulce, conhecer mais a história da costura, conhecer, inclusive eu já até falei com ele aqui, eu já vou sair daqui, adorei a história, eu já vou comprar a cerveja na mão, porque tem um café envolvido ali, eu sou mineiro, então eu gosto da questão história, então se eu já vou tomar cerveja, eu lembrando da história, isso é maravilhoso. Né? Então tem vários cases de sucesso que tem uma história por trás que dá sustentação. Né? Mas eu acho que esse é um momento interessante. E a gente tem que colocar isso na nossa agenda, na verdade. Sabe aquela questão? Não, vamos tomar um café. Como eu sou mineiro, vou tomar um café. Eu não sou chegado ao chimarrão, tá, não há nada contra, mas eu não sou chegado ao chimarrão. Mas vamos tomar um café. Eu sempre falo que tomar um café já é um ganho. As ideias surgem, várias ideias, vários queijos de sucesso. Por isso que uma coisa que eu acho que não se deve ser feito numa empresa quando os indicadores estão ruins é cortar o café. Entendeu? A primeira coisa que se corta é o café. Não estou direcionando, tá, meu diretor? É cortar o café. Não é a lei da... Não é a lei que dá a diferença. Pois é, entendeu? Então, assim, não é a lei que está. É pelo contrário, a lei que surge a diferença é que ela doa algo a mais. Porque muitas coisas são absurdas. São decididas, são discutidas no caminho. Nós tivemos em Curitiba, na primeira unicórnio, a IBANX, vários projetos, na verdade, aconteceram no café. Então, é isso que talvez a gente precisa ter essa aproximação, né? Abrir uma agenda, na verdade, falar de estar com você, vou conhecer toda a história da professora, que o senhor comentou ali, a gente tem lá, o senhor conhece a Silviana, né? Que é de dois vizinhos. Não sei se você conhece lá, Silviane. Silvia. Ela agora a gente tem lá uma a Tibola, na verdade, ela trabalhou no Sistema S há muito tempo. Né? Tem ali agora uma patente, que é o queijo do Cook, está dentro desse aí. A sua história, quando você falou lá em 2009, a Silviane, tem um pé na história da Dulce Dulce. Um pé ali bem interessante ali. Inclusive, ela conta a história com o maior orgulho, na verdade, de saber desse dia, dessa história. Então, assim, cara, que maravilha, que coisa linda, né? Inovação. Então, assim, acho que é isso que a gente tem que fazer. É nós nos provocarmos, né, nós como direto,
Nós provocamos nossos diretores que estão à frente da gente, para que dentro do projeto de planejamento estratégico de cada campo, tenha mais respeito. Eu comento que eles sejam os tubarões, na verdade, que venham, na verdade, dar. Pessoal, tem que sair, você tem que procurar o que está acontecendo. Esse é o caminho. Até esse programa de treino que a gente lança agora para pós-formados, né? Então, as pessoas entram na companhia como trainee e elas têm 18 meses para executar um projeto. Então, primeiro se faz uma fase de job rotation para que ela conheça a companhia, para que ela se identifique com alguma área, porque são infinitas as possibilidades. Talvez a pessoa tenha um desejo, apesar da sua formação, em atuar em uma área diferente. E ela tem um desafio, a companhia tem alguns desafios. E aí ela se identifica com alguns desses desafios e executa esse projeto dentro desses 18 meses. Né, tem um programa já carteira assinada, enfim, né, um cargo lá dentro. Mas por que não isso dentro dos processos já durante a formação? De ir lá executar, conhecer as necessidades e executar alguns projetos. Eu acho que estreitar essas possibilidades é incrível. Todo mundo ganha. Que bom, que joia, né? Eu vou te liberar, cara, né? Eu sei por causa da. Obrigada, porque daqui a Chiquinzinho, aqui da UPF, a Chiquinzinho não mora aqui. Bastante tempo, né? Então, agradeço, né, o EF, aí a todo o grupo doce você. Nosso abraço, o agradecimento da participação de vocês, como né, o case né, do grupo, para cada vez mais pessoas terem conhecimento e estar gerando esse tipo de oportunidade, como você colocou, né, são muitas oportunidades que se geram dentro de uma empresa e precisa, principalmente de mão de obra, de pessoas que estão aqui que estão sendo qualificadas e cada vez mais heterogêneas, né, que conheça né, de diversas áreas. Então, muito obrigado pela participação. Obrigada pelo convite, fiquei muito feliz e fico à disposição também, se quiser entrar em contato, tirar dúvidas, a gente está muito aberto. Obrigada. Muito obrigado, então. Agora, muito bem, continuamos então, passamos para o Rafael, que já com o Happy Hour, acho que é lá, né? A gente sai direto daqui e já vai formosa, né? Esquecendo de provocar o Rafael e o pessoal aí para a gente fazer isso, né? Ou seja, degustação depois, né? Queijo, pães, bolos, né? Olha a parceria saindo aí, quem sabe, né? Degustação de queijos aí da Prosfute com... E eu provoco até o pessoal do ano de vinho. Fazer uma provocação no sentido de harmonização de cerveja com queijo e uma competição de cerveja com queijo e cerveja com vinho. Eu garanto que o cerveja com queijo a gente consegue harmonizar melhor que a cerveja com queijo. Um bom sorriso de quem é ser rico para tomar cerveja. Muito bem. Então, Rafael, acho que da mesma toada, né, a gente sabe né, dos desafios, você comentou vários desafios né, que se tem dentro de uma indústria de cerveja, né, mas acho que a inovação ali é um grande destaque seu, né, ou seja, sempre inovando, sempre trazendo algo novo, trazendo experiências, né, que isso é que faz o diferencial né, que está em destaque no mercado. E a universidade, ela está de portas abertas, né, sempre para, como você já esteve aqui dentro, né, fazendo experimentações, fazendo testes, né? E cada vez mais a gente quer essa aproximação né, com todos que estão aqui hoje para que a gente consiga desenvolver de alguma forma né, esses alunos que quem sabe hoje estão lá trabalhando contigo no serviço, né, quem sabe daqui uns tempos se tornem né, auxiliares, né, ou seja, na parte de produção, criadores, né, novos mestres cervejeiros e assim vai. Então, quem sabe algumas possibilidades que você enxerga né, em conjunto com a universidade. Quando a inovação foi uma necessidade, né? Uma necessidade para se manter no mercado. Mas existe muito, muito dentro de uma cervejaria que a universidade pode auxiliar. Né? Mas, até antes eu quero dizer que esse programa que a Carla tem de trainee,
Eu queria estar saindo da universidade agora para poder fazer um programa desse, porque na minha época eu não tive uma oportunidade dessa, sabe? Então é bem legal a gente poder aproveitar essas oportunidades para a gente aprender realmente, crescer, não ficar com o braço curto, limitado, né? Aquele braço curto que eu só faço aquilo que eu estudei, mas ter um braço longo, enxergar mais na frente, fazer mais daquilo que a gente que a gente acha que a gente deve fazer. Né? Isso é o que eu falo para os meus funcionários lá sempre. Né? E hoje, dentro da Formosa, a gente às vezes contrata pessoas sem formação, mas com vontade, sabe? Formação nenhuma, mas com vontade de trabalhar, com vontade de aprender, com vontade de se autodesenvolver. Eu vejo isso muito mais como qualidade de uma pessoa do que a formação. Eu já tive pessoas lá com mestrado, doutorado, trabalhando comigo, não deu certo. Enquanto o outro que não tinha formação nenhuma, né, não tinha nem segundo grau, o cara que está tocando hoje a produção. Então, assim, é o autodesenvolvimento realmente. Mas dentro do setor do cervejeiro, que eu vejo assim, de muita dificuldade para nós, como pequenos, né, inclusive até para outros cervejeiros um pouquinho maior, em relação a custo, que a gente poderia baratear custo, ou utilizar questão do laboratório, né? Hoje você montar um laboratório para análise de qualidade, para fazer físico-químico, para fazer microbiológico, né? Dentro de uma cervejaria pequena, é um custo muito alto, é mais um problema que a gente tem que estar lá dentro. Eu acho que aqui na universidade, eu já sei para os laboratórios, já trabalhei aqui, fiz algumas coisas aqui, eu vejo que tem possibilidade. Né? Eu já vi empresas saírem dentro de uma universidade, né? Hoje tem a Bio4 lá em Curitiba, por exemplo, que é uma empresa que faz levedura líquida, uma das duas únicas que existe no Brasil que sai dentro de uma universidade. Então, ele tem o Brasil inteiro hoje, mas não tem duas no Brasil. Quanto mais mercado? É o Brasil, o terceiro maior produtor de cerveja do mundo, o mercado craft, o mercado de cerveja artesanal só cresce. Né? A questão também de pesquisa em relação a insumos, né? Lúpulo, né? O lúpulo, até 5 anos atrás, achava-se que não, né? Que era um mito que não daria no Brasil. Hoje sabe, com pesquisas que dá, mas assim, precisa ter mudas adaptadas, precisa ter técnica de plantio, precisa a parte agronômica de produzir mudas sem doenças, de não deixar de aplicar essas doenças, precisa adaptar realmente a nossa cultura e desenvolver equipamentos para fertilização, foi desenvolvido equipamento produtivo, já está sendo vendido. No Brasil, no Rio Grande do Sul, tem um player já grande de lucro, bem grande mesmo, coisa que a gente só via nos Estados Unidos. Então, está se desenvolvendo aos poucos e sempre com o apoio da Universidade. A Universidade Federal do Paraná, Campus Palotina, Campus Curitiba, tem trabalho com lucro. Levedura hoje, levedura importada, né? A gente pode trazer esse terroir nosso para o produto final. Né? Desenvolver leveduras. O custo da levedura é muito alto, é o custo mais alto da produção de cerveja, é a levedura. Porque é um pouquinho que custa muito caro. Né? Então, assim, você vai diminuir os custos tendo isso em casa. Outra coisa que eu vejo, efluentes, eu estava conversando com a professora, a gente tem problemas com efluente líquido, principalmente, né? A gente está dentro da cidade, não pode lançar qualquer coisa na rede de esgoto. Apesar da rede de esgoto do produtor ter um tratamento, né? A gente precisa ter um tratamento disso. Existe um tratamento microbiológico que dá para fazer? Eu sei que existe. A gente hoje faz não faz esse tratamento, mas a gente faz a equalização, né? A gente faz alguns testes biológicos, sabe? A quantidade de células, de micro-organismos e tal. Mas precisa desenvolver essa parte. Eu sei que tem aqui também. Né? Então, são muitas áreas que a gente pode estar atuando. Hoje, em relação à cervejaria, a gente é pequenininho, né? Mas a gente quer ampliar.
realmente, você ampliando até espaço físico. Eu já tive anos que eu tive ali pontos estagiários, daqui e de outras. Hoje a gente não está conseguindo mais ter estagiário porque cresceu, nós não temos espaço físico para ter pessoas a mais lá dentro. Mas né, a relação formosa dentro da universidade, fazendo as coisas em conjunto, o que necessitar da gente, a gente já demonstrou pouco, tendo o Formosa como um campo de experimento, né, para testar, um campo de teste do que for feito aqui, isso a gente se coloca à disposição. Inclusive, realmente, essa questão de funcionários para nós é bem difícil. Né? A gente tem que desenvolver tudo. Então, se a gente tiver algo já mais encaminhado, esses dias agora, final do ano, formou um rapaz aqui para pedir emprego. Beleza, está formado em engenharia de alimentos. Engenharia de alimentos, isso. Tá, mas o cara, sim, ele formou, ele viu lá no Google que um engenheiro de alimentos ganha 4 mil e pouco e ele não chegou lá para pedir emprego, ele falou, vamos negociar, né? O cara nunca trabalhou, bicho, né? Vamos testar, vamos aprender, vamos começar a fazer primeiro para depois querer. Então, assim, precisa estar em conjunto em tudo, né? Acho que até essa formação do aluno aqui, profissional do aluno, é importante. Eu também fui isso, né? Também, quando saí da universidade, eu nem estava no Google quanto que ganhava um médico veterinário e pedi para ele. Queria ganhar aqui, né? No começo eu paguei para a empresa me pegar e trabalhar e ter. Mas legal, Rafael, acho que essas inserções que você colocou são bem interessantes, né? Até porque abre um leque bem grande, né? Ou seja, os nossos três campos do Sudoeste aqui têm possibilidades, né, de auxiliar, acho que, né, a indústria de alimentos como um todo, com todos os cursos que nós temos, né? Desde a área de agronomia, que começa mais embaixo, os três cursos têm, né, a parte também de até mesmo de automação, Mato Branco, né, tem uma expertise grande, parte elétrica também, porque eu não queira, hoje, às vezes, né, na indústria você tem que ter, né, isso para, às vezes, até acelerar a tua produção, enfim. E a gente está disponível, né, sempre que possível, né, os projetos começam a nascer, como diz o nosso amigo Vicente aqui no bate-papo, no café, né, na cerveja, no vinho, no queijo, aonde a gente estiver reunido é onde acontece, né, esses momentos, esses insights e, né, podem surgir várias ideias. Então, agora, para a gente não se delongar muito, né, a gente sabe que tem o pessoal de fora, já são 5h10, a gente abre para a plateia e também para vocês. Né, se alguém tiver algum questionamento aqui, tanto para o Claudemir como também para o Rafael, né, só levantar a mão, fazer o questionamento. Opa, já temos um. Vamos lá. Eu sou gestor, na verdade. Meu nome é Eduardo, sou a gente que está assumindo o processo. Tem uma sugestão para o cara de livre. No caso, o senhor podia pensar assim, se agarrar no lado mais da tecnologia, por exemplo, desenvolvimento de aplicativos. Por exemplo, um aplicativo que une as informações, qualidade do vídeo, sensorial, mais para, por exemplo, um produtor que conhece o vídeo. O produtor quer conhecer mais o vídeo. Agora você cutucou na fila. Cutucou numa avenida por vontade, né, cara? Mas o doutor, eu particularmente, para responder o ato de dar trabalho. Então, o que acontece? Essa é a realidade nossa do campo, né? Digamos, generalizando. O que que. Cara, é super bem, né? Porque assim, nós temos dificuldade de nos comunicar, aliás, de interpretar o que vocês têm a nos oferecer. Então, vocês literalmente vão ter que fazer o papel inverso, né? O pai pega a criança na mão para ensinar a caminhar, né? Você não tem que fazer esse papel com a gente, generalizando, porque assim, começou um negócio diferente, não tem tempo, né? E a gente abandona e pega outro curso, né? Só que, cara, perfeito, né? Hoje tem tanta informação, tanta tecnologia, que é code, por exemplo. Tu imaginou? Eu já fico imaginando o que você falou, o QR Code, com a propriedade, por exemplo, com todas as fotos, toda a história da produção, né?
Show. É justamente isso, né? Ele trouxe o desafio, ou vou chamar de desafio, não de problema, porque aí pergunta para ele a solução agora. Como é que você resolve, né? O cara em engenharia de software lá no ensino são técnicos, por exemplo, vem conversar com ele. Pois é, porque lá em Belezinha, por exemplo, a Eliane, ela é associada da ProSud. Né? Então, a Eliane, você já está dentro de casa, mas assim, se puder estender. Ó, por exemplo, a universidade ofereceu para nós, a UniWest, o reitor, para fazer um trabalho de planejamento da associação para 5 anos, é um trabalho de voluntário, né, de estagiário, fazendo uma projeção. Para nós isso é super interessante, super bacana, né? Porque essa comunicação do nosso fazer, do saber fazer, mas digamos, como é que é o processo do Kiev? Como é que é feito, por exemplo, lá no município de São Pedro? Ah, começa assim, assado, mas não com foco, se você conseguir colocar, por exemplo, a tua cerveja, a tua história, né, tal momento, fazer com que o consumidor, como é que é essa cerveja lá, né? Para quem é leigo, às vezes até não vai mudar muita coisa, mas vai trazer um certo aprendizado. Porque como consumidor também, quando você não entende porra nenhuma, você vai pedir, você sabe nem o que vai perguntar, seu cara. Agora, se nós conseguirmos fazer com que essa comunicação chegue, talvez um Claudemir da vida, pô, tá ali, nem olhar, né? Mas talvez o meu filho saiba. Opa, eu sou Cristiano, sou do Zootecnia de 2020. Eu queria amanhã te dar uma dúvida, senhor. Se tratando de vocês, como é que está funcionando a sucessão familiar? Como ele falou da tecnologia, a sucessão familiar, conforme a gente sabe, as pessoas estão cada vez mais unidas à tecnologia. E isso seria uma forma de melhorar. Mas a sucessão familiar está bom, está ruim, como é que está a situação? E daí a outra pergunta para o Rafael. Você falou no início de inovação, não é? Você estava inovando. Você, em algum ponto, você já pensou assim, por favor, desistir. Qual foi a maior dificuldade que você teve, que você enfrentou, que você disse, não, vou continuar, porque se eu continuar, eu sei que vai dar certo, porque eu acredito no meu potencial e eu acredito no meu produto. Não, primeiro. Em relação à sucessão familiar, a gente tem uma preocupação muito grande, né? Qual é o nosso, digamos, desespero? Fazer com que realmente se torne viável a produção do queijo, do leite, do queijo, para que a gente consiga motivar. E uma das ferramentas é justamente a informação. Conectar o nosso sucessor, digamos assim, a vida do campo, fazer com que ele se apaixone também pela atividade. E, obviamente, o pai de vir tem que fazer parte dessa história, né? Então, esse é o caminho mesmo. Mas, junto com isso, nós temos, que eu acho que a universidade também poderia, digamos, desenvolver planilhas mais simplificadas, assim, para o uso, né? Porque, digamos assim, ó, fazer... vamos imaginar, um livro caixa, você lança entrada e saída do mês, beleza, vendeu X de queijo, deu tanto de fazer tal. Mas como é que eu junto todos esses números aqui para mim fazer uma leitura? Talvez o produtor nem vá conseguir, mas vocês, né, digamos, uma forma simplificada, vocês vão fazer a leitura, fazer o diagnóstico e tal. Porque, só aproveitando um detalhe, eu sempre digo o seguinte, gente. O técnico é o legítimo garimpeiro, no meu ver. Né? Com todo... Por quê? Porque o Sudoeste, ele é uma mina de pedras preciosas. Nós temos pessoas que amam trabalhar, amam o que fazem, né? Então, e nós temos um potencial gigante. É o turismo rural que está chegando com tanta força e nós estamos apavorado esse negócio,
que vocês vão poder, digamos, como universidades, vão poder trazer muita alternativa para a gente. É, mas, assim, o técnico de buscar esse potencial da propriedade, porque às vezes é o seguinte, né, vamos falar a verdade também. Às vezes o meu negócio, eu estou insistindo lá em fazer queijo, mas não é minha praia, eu não gosto de troço lá no mundo. Entendeu? Estou ali porque eu preciso pagar minhas contas, os compromissos que eu assumi no passado. Então, é um cara que nós temos que preparar, ele tem que sair da atividade, porque ele atrapalha quem quer trabalhar. E o técnico, de modo geral, ele tem essa função. Né? Agora, se o cara está se batendo ali, gosta do que faz, mas está ácido de tanto levar nas orelhas, vocês vão chegar com informações alternativas. Os números é o que vão nortear. Olha a questão de gestão de propriedade, pessoal. Uma coisa tão simples, teoricamente falando, e tão carente. Quantos exemplos vocês conhecem dentro dos amigos, familiares de vocês, que a gestão é uma bosta, e os caras não querem, né? Mas olha se eles trabalhassem certinho, como é que ia ser. Empreendedores de verdade. Quanto emprego ia gerar? Eu tenho um pezinho dos dois lados, né? Eu sou apaixonado por propriedade rural, sou apaixonado por parques veterinários, né? Então, a minha ideia sempre foi juntar as duas coisas, de viver na propriedade, voltar para a propriedade. E tá chegando perto disso, cada vez mais. Né? Essa questão que ele falou da extensão rural, aí, eu vivi muito isso, vivi na Seara, eu vejo que é materna a questão disso, e que a universidade também pode trabalhar com isso. Já na pergunta que você me fez em relação a desistir, como eu falei, a inovação foi uma necessidade, porque realmente, se não inovar, a gente não cresce. A gente precisa crescer, né? Pelo menos a inflação, a gente tem crescido um ano para o outro, né? Porque senão a gente está morrendo. Mas, muitas vezes, eu pensei em desistir. Muitas vezes. E isso, né? Vou citar duas vezes que eu pensei realmente em desistir, só que eu não tinha saída, mano. Eu não tinha como desistir. Se eu desistisse, eu não ia ter o que fazer, quer dizer, ia tentar outra coisa, mas o sonho tinha ido por água abaixo. A gente montou uma vez uma sociedade, uma pessoa, e montou um outro estabelecimento de cerveja, que era um projeto piloto. Eu procurei um sócio, o cara tinha dinheiro, tinha o crédito, a gente montou no terreno do cara. A gente fez a festa de Formosa, acho que foi de sexto aniversário lá. A gente ensinou o caminho. E nós não tínhamos aquela história de você fazer e não se prevenir, né? Você foi fazer, fui fazendo, e não tinha um contrato, não tinha nada com o cara. E aí o negócio foi um sucesso, começou a ser sucesso, um mês, dois meses, três meses, a gente foi assinar os contratos e aí não deu mais certo. Aí quem teve isso aí? O cara que teve a ideia e fez tudo. E os meus clientes foram tudo para lá, porque o meu nome não estava envolvido com aquele outro lugar. Então, o meu negócio morreu. E a gente teve que se reinventar. Em 2018, teve que se reinventar. Em 2019, quando o negócio começou a melhorar, pandemia. A gente não tinha... Então, essa foi a primeira vez. Né? Eu já tinha largado o meu emprego da Secretaria da área de agricultura, eu já tinha um filho recém-nascido. Então, assim, como é que eu vou desistir? Não tem como desistir, né? Vamos tocar o negócio, vamos fazer o negócio funcionar, vamos inovar, vamos fazer diferente. Se a gente chegou até aqui, a gente tem o produto, né? O sócio não tem o produto, tem que comprar. Se a gente tem o produto, pelo menos o produto de qualidade, a gente sempre teve. A minha formação já desde o segundo grau, eu sou técnico em laboratório. Eu tive o Colégio Mata Tereza, que tinha que ser doutorado formado técnico no laboratório. Universidade Federal do Paraná, tive bastante aula no laboratório, né, veterinário. Então, eu nunca pedi uma cerveja por contaminação. Nunca. Nem quando era comprou, nem quando fazia cerveja na panela. Então, a qualidade e sempre acima de tudo. Né? Mesmo a gente não tendo um laboratório para fazer todas as análises possíveis, a gente tinha todos os cuidados possíveis para não ter uma contaminação.
E a outra, então, foi na pandemia realmente, que a gente teve que se reinventar novamente quando a coisa estava começando a melhorar, quando a gente pegou financiamento para construir uma nova área ali na avenida, na frente do Santander, está fechado, até hoje está fechado, tem um container lá, está fechado o zinco lá na frente, e a gente não conseguiu ainda dar a volta, né? Tem um investimento lá parado, cheguei a pandemia. Era para sair desse Pobel, direto para lá e abrir. E aí veio a pandemia, fechou tudo. A gente nunca não sabia quando que ia reabrir, se ia reabrir, a gente ficou mantendo funcionário, a gente fez todas as facilitações que o governo apresentou para nós na época, né, de pagar uma parte do salário dos funcionários. E a gente não tinha delivery, a gente não vendia em varejo. Então foi um momento muito difícil mesmo. Se eu pegar a foto minha de 2018 e olhar para mim hoje, vai ver o tanto de cabelo que eu perdi nesses anos aí. Né? Não dormia, e era dia e noite pensando, e o que a gente fez? A gente chamou a equipe. Chamou a equipe, senta todo mundo junto, é reunião mensal, é reunião semanal, é reunião. Agora a gente está tentando colocar também as reuniões rápidas antes de abrir, né, diárias, né, a gente está indo para o planejamento estratégico anual já, a gente já vai começar a fazer agora mesmo no novembro do ano que vem, coisa que a gente nunca fez. A gente foi contratar, a gente fez Sebrae, a gente fez, quando estava no leite, lembrei agora, de olho na qualidade, um curso do, acho que era Sebrae ou da Mater, né? Não, o Senai. Senai da Mater, foi bem boa, né? E aprender a gerir um negócio. Aprender a gerir um negócio, isso também eu porque não sou da. Minha família nunca foi comércio. Então, uma coisa que a gente está tentando aprender. Então, a universidade talvez tenha essa área também que possa ajudar na gestão do negócio. Muito bem. Então, agora já são quase 5h30, né? Então acho que a gente vai encerrando por aqui. A gente sabe que teria muito mais bate-papo. Veja o quanto é gostoso, quando vejo a meia-noite, ele está aqui ainda, batendo papo a respeito, né, dos cases, né, de cada um. Mas, enfim, agradecer inicialmente os nossos convidados, né, ao Rafael da Formosa, ao Claudemir da Passud. Claudemir, para quem também é chupinzinho, né, é chupinzinho, né, para quem nós, né, que geralmente professores, diretores que vão a Curitiba, ficar a caminho do ladinho da estrada, né, no teu sítio lá, serve café. Eu não lembro de queijo, entendeu? Queijo, né? Ah, tá bom. Até a gente faz como cortesia, mas com agendamento. Ah, então tá bom. Tem uma placa, né? Da turismo. Turismo. Tem uma placa de lá do lado dele, tem uma placa do Consulho. Tem um outdoor da Consulho, né? Isso. Inclusive tem, né, como parceiro TEF também, né? É, mas um pouquinho antes dessa placa, aí agora tem porque a gente faz parte do turismo rural do Chocinzinho. Tem a plaquinha do Sítio São Bento e a do turismo do município. Simples assim, 50 metros da BR. Muito bem, do ladinho, né? Então, quando a gente tiver a oportunidade, provavelmente a gente vai te visitar, né? A gente sempre está aí, os diretores, principalmente agora, pô, depois da pandemia, com um pouco virtual, mas sempre tem reuniões, né? E é caminho para nós, né? Formosa, a gente é cliente, né? Enfim, então agradecemos, né, a presença e a disponibilidade de vocês, né, de terem vindo aqui nesse nosso evento de participação, né, até mesmo com a nossa universidade, com o UFPR, aqui dos três cantos do Oeste. Então, né, para a gente finalizar aqui, né, só para fazer o encerramento e liberar a todos, né, agradecer em nome da direção aqui dos três cantos do Oeste, em nome dos directs do Sudoeste, né, a presença de vocês, a presença também de quem está acompanhando de casa, né, todos os que estão e são parceiros do Fórum de Relações Empresariais Comunitárias, né, o FOREC Sudoeste 2023. E, mais uma vez, obrigado a todos pela presença, tenham uma boa final de tarde. Né? Nos encontramos, então, no FOREC 2024, no campus de Dois Vizinhos, com o tema TI, é isso mesmo? Pode ser, muito obrigado a todos, né? Tenhamos todos aí,
né? Eu acredito que bons insights, trocas de experiências, né? Os nossos convidados aí estão disponíveis para bater um papo também com vocês. Obrigado e até a próxima. Coisa boa, né? É. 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 É.